so la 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 lovely, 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 lovely. So sweet, yeah, I need it from ya. Got my hands all on ya, sweet, everything I want is sugar like yes, please, love is like candy. Sweet, yeah, I need it from ya. Got my hands all on ya, sweet, everything I want is sugar like yes, please, love is like candy. Olha que legal, Pereto, pelo mundo. Oi, Marilsa. Começamos no YouTube, então vamos lá, galera. Galera, vão para o YouTube, envia aviãozinho aqui para os amigos de vocês, para eles não perderem, porque hoje vai estar forte. Hoje está forte, hoje está incrível o negócio. Tá maravilhoso. Né, Dedezinha? Tá. Ah, eu estou ali senhora. Também. É. Vamos ver aqui. Aqui pega, mas não paga tudo também. Mas é no YouTube, tá, galera? Assistam isso. No YouTube. Humberto? Bora já começou no YouTube já. Bora, já começou. Então, sejam todos muito bem-vindos, galera, à nossa segunda live. Nós estamos muito felizes com tudo que aconteceu ontem, né, Dedê? Sim. Com os depoimentos que a gente recebeu, gente, com coisas que já começaram a acontecer na vida das pessoas, né? Os desbloqueios só com a live de ontem. Então, quem tá aqui nessa live hoje que não assistiu a live de ontem, Dedê, o que faz? Tem que ir lá e assistir a aula 1, tá tudo no YouTube aqui da Mari, então já corre para assistir, porque a gente trouxe os cadeados e hoje a gente vai trazer os princípios. É, então terminando essa live, gente, quem não assistiu a aula 1, já terminou a live aqui de hoje, já corre lá para quê? Para você não ficar por fora, entendeu? Você tem que pegar todos os princípios, né? Não adianta, é como você vai fazer um bolo, não tem como você fazer se não tiver todos os ingredientes. Então, os princípios que a gente está dando aqui, as chaves, tudo, se tiver faltando, né? Não tem como. Não consegue, fica lá aquele bolo que não cresce. deixa eu ver só o que o Humberto está falando aqui. Beleza, gente. A gente não se apresentou ontem, né, Dedê? Porque é que a gente está acostumado com os nossos seguidores, a galera que já nos conhece, e tem gente que, nova Sim. que está chegando, né? Então, gente, eu sou a Marinalva Calegário, sou empresária, sou psicóloga, psicanalista, autora do best-seller Amor Próprio, esse livro lindo aqui, criadora desse perfume maravilhoso, também Amor Próprio, para você exalar o perfume do Amor Próprio, que a mulherada está enlouquecida, a gente já está na segunda produção. Tenho o método MVE e o MAP, que estão em 38 países, e o método Chave Milionária, junto com a Dedê também, né? Que nós estamos apresentando aqui para vocês. E Dedê? Eu, a Dedê, Andresa Carício, eu sou tabeliã, muita gente nem sabe que eu sou tabeliã, eu tenho um cartório. E além do cartório, eu também sou escritora. Eu também, assim como a Mari, eu escrevi um livro, se tornou um best-seller, chegou a ser o mais vendido do Brasil, ficou 4 meses na lista. Aí daí eu fiz mais 3. E ela esqueceu de trazer hoje. É o todo santo dia. E agora, eu nem te contei, né? Tem uma novidade. Eu tô com mais 2 programas de TV. E agora Sério, a Rede Nacional Didi? Aberta. Eita, da Transgênese e RTN. Eita, Glória! Aí você vai bastante entrevista lá. Então, e várias coisas. Empreendedora, CEO da marca Todo Santo Dia. Mas hoje é sobre vocês que a gente quer realmente entrar. Para que vocês consigam realizar esses sonhos que eu e a Mari conseguimos. Sim. Então, gente, a gente está aqui para quê? Para falar de quantas pessoas, né, querem ter essa vida transbordante. A gente vai dar só uma palhinha aqui no de ontem. Por quê? Uma vida transbordante financeiramente. Esse método aqui, ele veio realmente do céu, né, Dedê? Eu e a Dedê, a gente se conheceu quando eu mudei aqui para Alphaville. Logo que eu mudei para Alphaville, em janeiro de 2020, 21, uma coisa assim, a gente se conheceu e a gente teve uma ligação muito forte, assim, a Dedê foi lá para casa, a gente, que ela é de oração, eu também, de busca, e aí Deus trouxe isso no nosso coração, e a gente, vamos fazer? Vamos fazer.
Enfim, Deus trouxe, tipo, veio coisas do céu, tanto que nos módulos a gente chora, a gente, tipo assim, sabe, deixar a liberdade, trazer, deixar o espírito livre mesmo para expressar e trazer tudo, todos aqueles princípios que a gente aplica na nossa vida, né? Então a gente viu a importância das pessoas também terem uma vida próspera, né? Porque nós já passamos pelos nossos perrengues, financeiramente falando, a gente já passou e a gente sabe o quanto o dinheiro traz benefícios para a nossa vida. Desde que, tem uma frase do Kaiser que eu ouvi, eu achei muito linda, muito forte, que ele fala assim, dinheiro no bolso é uma bênção, mas dinheiro no coração é maldição. Então, a Bíblia fala que o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal. Tem muita gente que fala assim, ah, o dinheiro é a raiz de todo mal. Nunca, Deus nunca falou isso. Ele falou que o amor ao dinheiro, ou seja, aquela pessoa que ama o dinheiro acima de tudo, que é capaz de passar por cima dos outros, por cima de princípios, de fazer coisa errada, de se corromper, aí esse ama o dinheiro está fazendo do dinheiro o seu Deus, né? Mas o dinheiro, sim, gente, para a gente viver aqui nessa terra, neste mundo, é muito importante a gente ter. Por quê? Você tem mais tempo para a tua família, que nem eu e a Dedê. A gente trabalha de onde a gente quiser. Se a Dedê quiser ir lá para Paris, trabalhar de lá, ir lá para Itália, como a Dedê estava esses dias lá, entendeu? A gente vai, então, tem tempo para a família, tem segurança, aquilo que eu falei, né? Liberdade, mais liberdade de fazer o que quiser, reconhecimento, né? Felicidade. Então, assim, traz muita coisa, gente, traz descanso, né? Aquilo que eu falei ontem, traz paz, traz uma segurança no sentido, eu não tenho que me preocupar no final do mês, como que eu vou pagar isso? Como que eu vou fazer aquilo? Como que, né? E hoje a gente quer trazer esses princípios para vocês, né? Ontem a gente trouxe as chaves, né, dos cadeados para quebrar, desbloquear, e hoje os princípios que a gente segue e que a gente, pessoas bem-sucedidas, tanto eu quanto a TD, a gente faz mentorias, faz cursos com bilionários, com bilionários, B de B mesmo, não é só milionários ou multimilionários, com bilionários. E a gente vê os princípios que eles aplicam, que a gente também passou a aplicar e que deram certo, e não tem como, né, Dedê, não dar certo na vida de alguém se não aplicar, né? Se aplicar esses princípios, não tem como não dar certo. Então vamos começar, Dedê? Quer trazer o princípio 1? O interessante. A gente tem que falar do programa também, né? De como é que vai ser aí a semana e o resto. Então, Dedê, fala. Inclusive, complementando isso que a Mari falou, é muito importante, gente, vocês que estavam na aula 1, lembrar do merecimento. A gente mesmo, a gente lida com muita gente importante. Eu, por exemplo, tenho vários amigos, que nem a Mari falou, bilionário. Mas quando você tem esse nível de acesso, é porque quando Deus coloca você em novas mesas, é porque são novas oportunidades que estão chegando. Então, você que está aqui, por exemplo, nessa jornada, Deus está te colocando com novas mesas. E significa que vai ter chance de coisas novas. Uhum. Então, sempre que ele te muda de local, de mesa, teus pensamentos, ideias, é porque algo novo vai acontecer. E a gente vai falar sobre tudo isso. É aquela vida demais. É vida com mais amor, isso. Vida com mais abundância, tempo. Mais tempo. Prosperidade, é a vida, a casa própria que você quer, é o carro novo que você quer, é a viagem dos teus sonhos. Eu vejo que os tem filhos, pessoas, né? Os filhos, por exemplo, tem aquela história do Thiago Brunet, que é muito forte, foi muito forte para mim, que ele tinha uma moça que trabalhava na casa dele, que era a babá dos filhos dele. E daí ele ia viajar para Disney, e ele disse assim para a esposa dele, disse assim, nossa, ela vai ficar tão feliz, porque quando eu convidei ela para ir para o shopping center, ela chorou muito, muito, muito. Então eu imagino agora ela ser convidada para ir para Disney. Isso é forte. E daí quando ele falou para ela, ela não ficou feliz, ela ficou quieta. E daí ele falou assim, mas o que aconteceu? E ele foi conversar com Deus, e Deus falou assim, é porque ela nunca nem chegou a sonhar sobre isso. Então, o que a gente quer que vocês hoje sonhem é com a vida demais. É a vida da viagem, é a vida do desfrute, é a vida do amor, é do relacionamento, da prosperidade. Então, ontem foram os cadeados e hoje vão ser os princípios. Isso. Nossa, eu ouvi essa história de Deus, achei tão forte isso. Por quê? A mentalidade dela só ia até o shopping center. Ela nunca tinha ido num shopping, né? Então, lá no shopping, ela chorou, se emocionou, mas quando foi convidada para ir para Disney, ela... Tipo assim, a mente dela não conseguia alcançar, ela não conseguia, tipo, ter a crença de que ela merecia ir para Disney. E ela não aceitou. Tipo assim, para ela era demais ir para Disney, né? Por crença de não merecimento.
Dedê, fala um pouquinho para eles do cronograma que o Humberto está passando. Sim, ali, né? O cronograma, gente, vai ter três aulas, né? Teve a primeira de ontem, que foi a aula 1, que foram os 5 cadeados que prendem você numa vida que não é próspera. Hoje, que são os princípios, a gente vai te dar caminhos, porque quem cumpre princípio realiza a promessa. Então, pega papel e caneta, porque a aula de hoje vai ser surreal. E a de amanhã vai ser a mais importante de todas, porque isso, a gente vai fazer o teu planejamento para que 2024 seja o melhor ano da tua vida. Então, hoje é super importante. Por quê? Porque a pessoa só tem como realizar, né, Mari, o melhor ano da vida dela se ela estiver realizando princípios. Exato. Então, eu e você, a gente só conseguiu essa prosperidade porque a gente foi fiel a princípios. Uhum. Se a gente não fosse fiel, seria impossível a gente conseguir independência financeira, independência, sim, pessoal, fidelidade em relacionamentos de todos os âmbitos, uhum, de amizade. Então, é isso que a gente vai entregar hoje para vocês. É uma prosperidade financeira, mas em todas as áreas com equilíbrio. Interessante, Dedê, que você falou, tipo assim, a gente seguiu os princípios, a gente chegou onde chegou e a gente sabe que é só o começo, o que a gente está vivendo hoje é só a sombrinha do que está por vir, porque a gente continua seguindo os princípios. E que tem pessoas que até prosperam de forma errada, sem seguir os princípios. Prosperam não, ficam ricas. Elas ganham dinheiro, né? Corruptos, pessoas que enganam, que mentem, que fazem de tudo aquilo lá, o amor ao dinheiro. Fazem qualquer coisa, coisa suja para ter dinheiro, elas enriquecem e enriquecem. Aí a Bíblia fala assim: não sinta inveja dos ímpios quando você vê eles prosperarem. Porque você olha e fala assim: caramba, o cara faz tudo errado, é uma pessoa do mal, é não sei o quê, como que ele, né, tá ganhando dinheiro? Aí Deus fala assim: no final você vai ver a diferença entre o que obedece a Deus e o que não obedece. Então essas pessoas, elas conseguem dinheiro de forma errada, de forma desonesta, só que o que que acontece? Elas ficam ricas, mas elas nunca serão prósperas. Porque a prosperidade está em você desfrutar em paz, com paz daquilo que você, sim, tem, né? Se a gente deitar a cabeça no travesseiro e estar tá em paz, sabendo que a gente não, paga, que né? a gente não fez não nada de errado. Isso não paga, sim, gente. Sabendo que, não, que a gente está limpa, sabe? Que a gente não deve nada para ninguém, não só no sentido de dívida, mas não deve, assim, no sentido de, puxa, fiz alguma coisa errada, com a consciência limpa. Então a gente se torna próspero, porque além de, né, seguir os princípios e ter essa riqueza financeira, a gente, além de ser rico, se torna próspero. Então, tem pessoas muito ricas que não têm prosperidade nenhuma. A gente conhece quanta gente bilionária e infeliz, pessoas bilionárias se matando, se suicidando, porque elas têm só o dinheiro. Tem uma frase que fala: elas são tão pobres que elas só têm o dinheiro, elas não têm prosperidade, que é muito diferente uma coisa da outra, gente. Então, gente, vamos lá para o primeiro princípio. Quer começar, Dedê? Pode ser. Tá. O primeiro princípio, gente, já anota aí. Pega caderno, papel e caneta. Fazer além. Eu até separei aqui, Mari, uma coisa bem forte que eu vi em Mateus 5,41, que fala assim, ó. Anota aí, Mateus 5,41. Uhum. E se alguém te obrigar a andar uma milha, vai com ele duas. Olha que forte isso, gente. Todas as vezes que você fizer mais, inclusive eu falo até no meu livro Todo Santo Dia, se você foi contratado, chega 15 minutos antes, sai 15 minutos depois, dá sempre o teu melhor, faz, uhum, sempre mais, porque quando você faz mais, você prospera. Tem outra coisa muito forte que eu separei aqui, que é o ser diligente. Se vocês pegarem, tem Provérbios 13, 4, fala assim, ó: a alma do preguiçoso deseja e coisa nenhuma alcança, a alma dos diligentes se farta. Então, o que é ser diligente? Às vezes você está se perguntando o que é ser diligente. É duas coisas: é ação e diligência. Ou seja, você precisa ser rápido, cuidadoso, zeloso e sempre estar de prontidão. Ou seja, fazer mais do que aquilo que foi pedido. E o que esse princípio, Mário, vejo que é muito forte é a gente fazer, como a palavra de Deus fala, para Deus. Isso. Não é o patrão, uhum, é para Deus. Porque quando a gente faz para Deus, aí Deus te honra. Você não tem que fazer porque é para os homens. Não, você está fazendo para Deus. E quem vai te honrar é o dono do ouro e da prata. Então anota aí: fazer além. Se quiser anotar esses dois versículos, Mateus 5,41 e o diligência, Provérbios 13,4. Isso vai te dar uma força. Isso vai te levar para outro nível. Por quê? Porque quando você tem diligência, você tem foco, você tem resultado
e daí você consegue prosperar mais rapidamente do que aquele que só fez o combinado. Top, Dede, show. Isso é muito real. E tá escrito na Bíblia, né? Fazei todas as coisas como se estivesse fazendo para Deus. Gente, e tem um outro versículo aqui que tá em Lucas. Lucas 17. Peraí, gente. Aqui. Lucas 17, capítulo 17, versículo 10. Olha o que, que Jesus fala. Assim também vocês, quando tiverem feito tudo o que for ordenado, devem dizer, somos servos inúteis, apenas cumprimos o nosso dever. Gente, isso aqui é muito forte. Olha o que, que Jesus fala. Que quando a gente faz só aquilo que foi mandado, só aquilo que foi pedido, a gente tem que se considerar servos inúteis. Eu sou um inútil porque eu fiz só o que foi pedido. E a gente vê tanto isso acontecer nas empresas, pessoas tipo assim, vê um papel caído, um negócio lá, essa não é a minha função, é da zeladora. E não vai lá e não junta, não faz além, não faz uma coisa que eu falei, Dede, num vídeo que as pessoas ficaram, Mari, tipo, que eu faço há muitos anos. Por exemplo, eu vou em banheiros públicos, eu tô no aeroporto, eu quero usar o banheiro, eu vou no banheiro e às vezes eu chego lá, aquele banheiro tá todo com xixi em cima do vaso, tá, né, cheio de papel no chão. O que, que eu faço? Eu enrolo o papel higiênico na minha mão, eu limpo toda a tampa, eu ajunto tudo aqueles papéis que estão no chão, jogo dentro, eu deixo limpinho, porque eu quero deixar um ambiente melhor para a próxima pessoa que vai vir. É minha função fazer isso? Não. Mas como a Bíblia fala, fazei todas as coisas como se fosse para Deus, e fala, quando vocês fazem só o que foi pedido, considerem-se servos inúteis, ou seja, você não está fazendo além. Aí tanta gente, tipo, até para prejudicar o colega de trabalho, né? Tipo assim, pode até ajudar ele em alguma coisa. Eu não vou fazer, deixa que ele se ferre, não sei o quê. Entendeu? Tá sendo... Gente, Jesus chama isso de ser inútil. Mari, mas eu faço tudo o que é me pago para fazer. Então se considere um inútil. Porque para Deus você tem que fazer além. Para fazer só o que te foi pedido é mediocridade. Tem uma história que eu gosto muito, Dede. A gente ama parábolas, né? Do Paulo e do Fernando. Não sei se você já ouviu. O Paulo trabalhava numa empresa já há uns 16 anos. Trabalhava naquela empresa, sempre no mesmo cargo, sempre o mesmo salário. Tipo assim, sabe? Ele não saía dali. E aí chegou o Fernando, um funcionário novo. E dali a pouco, e o Fernando... Imagina, né? Aí o Fernando chegou e tá. De repente, o Fernando foi promovido. E o Paulo já ficou pé da vida, né? Já ficou, tipo, como assim? Aí passou mais um pouco e o Fernando lá e tal. Ali a pouco, mais outra promoção e o salário dele só subindo. E o Paulo já tava se ardendo de raiva, tipo assim, pô, tô aqui 16 anos, eu sou fiel, eu chego no horário, eu saio no horário, eu faço tudo que me é pedido e, pô, eu não saio do lugar, é o mesmo salário, o cara que acabou de chegar aqui 6 meses, já foi promovido 2 vezes, aí ele pegou, foi todo zangado lá na sala do chefe e chegou zangado lá esse Paulo e falou assim, eu gostaria de conversar com o senhor, por favor, daí ele falou, sim, senta aí. Daí ele, senta, pode falar. Aí ele falou assim, não, é porque eu tô aqui há 16 anos. Poxa, eu tô muito chateado, eu tô aqui há 16 anos. Eu nunca recebi uma promoção, eu ganho o mesmo salário, eu chego na hora, eu não sei o que lá. E o chefe fez conta que nem tava ouvindo, deixou ele falando. Eu chego na hora, eu não sei o que. Ele falou assim, pera só um pouquinho. Tá, ouviu ele reclamar. Aí pegou e falou assim, tá, você podia fazer um favor pra mim? Aí o Paulo olhou, tipo assim, ele nem tá escutando o que eu tô falando? Daí ele falou assim, daí ele, sim, posso fazer. Nós estamos querendo servir frutas agora, de sobremesa, na empresa, né? Pra não com nada com açúcar, tudo para os funcionários terem uma qualidade de vida melhor. Você pode ir lá na quitanda da esquina e ver quanto que tá o preço do abacaxi? Aí ele falou... Tá bom, saiu bravo. Puxa vida, fui lá para falar um negócio tão sério, ele nem deu ouvido porque eu falei e ainda me manda vir ver preço de abacaxi, que não sei o que, saiu murmurando, reclamando. A murmuração é outra coisa, né, Dede, que faz as pessoas andarem em círculo. Tudo aquilo que você reclamar é clamar novamente para que aquela coisa ruim continue acontecendo na tua vida. Ele foi murmurando, chegou lá, perguntou o preço do abacaxi, não sei o que, voltou lá para o chefe. Chegou lá e falou isso. Daí o chefe, pois não, senta aí. Aí ele sentou, e aí, você viu o preço do abacaxi? Sim, tá R$3 a unidade. E se a gente comprar em grande quantidade, e a dúzia, tá quanto? Ah, não sei.
E se a gente comprar em grande quantidade para todos os funcionários, eles fazem um desconto, será? Eu não sei, o senhor mandou perguntar o preço do abacaxi. E você viu o preço de alguma outra fruta? Não, o senhor mandou perguntar o preço do abacaxi, eu perguntei o preço do abacaxi. R$ 3 a unidade do abacaxi. Ele, ah, então, espera só um pouquinho aí, Paulo, fica sentado aí, pegou o telefone. Fernando, você pode vir aqui na minha sala, por favor? Chega o Fernando em um segundo, o Fernando tá lá. Pois não, doutor. Você pode, a gente está querendo servir fruta, falou a mesma coisa, né? A gente está querendo servir fruta para os funcionários, não sei o quê. Você pode ir lá na frutaria da esquina e perguntar quanto que está a unidade do abacaxi? Aí ele, claro, como que não? Foi rapidinho, dali a pouco ele estava de volta. Aí ele falou assim, e aí, Fernando? E o Paulo sentado ali, bravo, né? Com os braços cruzados, zangado, zangado, mas bravo, o bicho estava bufando. E aí ele, você viu quanto que está o preço do abacaxi? Sim, doutor, está R$ 3 a unidade, mas como eu falei que é uma empresa grande, se a gente comprar em grande quantidade, eu consegui um desconto de 15%. Ele daria um desconto de 15%. Eu negociei com ele e falei, não, 15% é muito pouco. Olha o tanto de funcionários que tem, quanto que vocês vão ganhar? Vocês nunca venderiam o que vocês vão vender. Se vocês começarem a servir a gente, conseguir um desconto de 25%. E também, se o senhor preferir, tem outra fruta, eu também vi o preço da maçã, que custa tanto, da banana, do não sei o quê, para dar uma variada nas frutas, né? Vai que os funcionários enjoam de comer sempre a mesma fruta e passou um relatório. Aí ele falou, muito obrigada, Fernando, pode sair. Aí ele olhou pro Paulo e falou, Paulo, o que, que você queria dizer mesmo? Aí ele, não, nada. Pegou, levantou e saiu. Gente, então assim, tem muitas pessoas que reclamam. Eu já tive uma pessoa assim, que trabalhou comigo, meu, era só a mediocridade ali, a média. Sabe aquela pessoa, tipo assim, deu 6 horas, desliga o telefone, se precisar ficar até 6:01 para fazer um negocinho a mais, não fica? Não, já deu meu horário, já fiz não sei o quê. Lógico que foram chegando outras pessoas e foram sendo promovidas. Ficou doido da vida, entendeu? Aí eu peguei, imprimi essa história e dei para ele. Falei, ó, lê isso daqui. Resumindo, ficou bravo, não sei o que lá. Então, gente, quando Jesus chama de inútil aquele que faz só o que foi pedido. Então, um dos princípios dos segredos é faça além do que você é pago para fazer. Né, Dede? E você falando, me veio muito forte para perguntar para cada um que está assistindo aqui, quem você tem sido? Você tem sido Fernando ou você tem sido Paulo? E seja sincero, porque é doído às vezes a gente reconhecer que tem sido Paulo. E de verdade, gente, tenha humildade para fazer esse reconhecimento isso. Agora, porque é uma oportunidade que Deus está te dando. Se você é aquela pessoa que tem o teu trabalho de 8 às 6, você chega exatamente 8, sai às 6. Se teu chefe pede para você fazer tal coisa e às vezes ele te solicita uma outra, você fica bravo, diz eu não fui contratado para isso. Uhum. Então, observa agora o teu comportamento, porque aqui o que a gente está querendo trazer para ti é princípios que você de verdade possa reconhecer. A gente não está fazendo crítica, a gente não está fazendo julgamento. Exato. A gente está te dando a oportunidade de você mudar. Porque... às vezes, né, Mari, é muito difícil nós identificarmos nossos erros. Os pontos cegos, né, que a gente tem em relação a gente mesmo. Sim, porque eu mesmo, eu tenho vários, mas é muito mais fácil você identificar os meus pontos para que eu possa melhorar. E você os meus, que às vezes eu não consigo exatamente. Ver. Exatamente. E você que está aqui, que ouviu essa história, eu tenho certeza que você sabe de verdade como você tem sido. Paulo Fernandes, escreve inclusive aqui nos comentários. Seja sincero, porque agora é uma hora de você soltar tudo aquilo que é ruim para que você possa receber tudo aquilo que é bom. Uhum. E daí, Mari, você contando, eu senti no coração do Espírito Santo de compartilhar com eles sobre José. Porque José, ele sempre fez mais, ele sempre fez além do que aquilo que foi pedido. Então, José, por exemplo, quando ele foi vendido pelos irmãos por causa da inveja dos irmãos, do sonho que José tinha tido... ele se tornou escravo de Potifar, ele poderia ter ficado triste, ele poderia ter dito assim, nossa, foi injusto, meus irmãos, gente, seja sincero. Imagina, gente, ser vendido por irmão. E nu ainda, né? Porque arrancaram as vestes dele e jogaram lá na cisterna para sujar as roupas dele de sangue para falar para o pai que uma fera matou ele, um bicho matou. Imagina, gente, então é muito sério. Então, olha para isso, ele foi para a casa de Potifar, ele foi como escravo, só que sabe o que aconteceu por ele ter feito mais do que aquilo que foi solicitado? Ele se tornou o administrador da casa de Potifar, ele se tornou aquele
que administrava não só os bens, mas ele era o governante, ele fazia absolutamente tudo. Uhum. Ele era a pessoa de integridade e de confiança. Só que eu queria que vocês olhassem isso. Ele foi contratado como escravo. Daí, depois, em pouco Mari... tempo, né? O Potifar confiava tudo nas mãos dele. Só que daí ele foi traído. Ele foi traído pela esposa de Potifar, que difamou ele. Disse que ele tinha tentado ter relações com ela e foi tudo mentira. Era e daí ele foi preso. Uhum. Imagina. Só que daí, olha só, gente. Na prisão, ele não foi um preso normal. Ele administrou toda a finança da prisão. Ele era quem revelava os sonhos de todos aqueles que estavam lá. Então, José, ele sempre fez mais, a ponto de ele ser chamado pelo próprio faraó. Então, ele não foi chamado por qualquer um para revelar o sonho. O homem mais importante soube dele. Sabe o que é isso? É um princípio, anota aí. Um princípio que está como se fosse um subprincípio do ser, fazer a mais, que é exatamente você ter uma boa reputação. A tua reputação, ela vai antes de você. Então, por exemplo, a Mari, ela tem uma excelente reputação. Se ela for fazer qualquer reunião e dizer assim, nossa, eu vou fazer uma reunião com a Mari, a pessoa vai dizer assim, caramba, que legal, eu já conheço o trabalho dela, eu já vejo como que ela faz. Então, José, ele tinha essa reputação. A reputação dele foi antes, e ele foi chamado pelo faraó. Sabe o que aconteceu, gente? Quando o faraó chamou ele, a Mari sabe muito bem a história, e talvez alguns de vocês sim, outros não, uhum. O faraó ele chamou apenas para revelar um sonho. Isso. Mas sabe o que José fez? Ele deu toda a estratégia do que tinha faraó que fazer nos próximos 14 anos. Top. Que é exatamente o que o Fernando, na história da Mari, fez. Então eu queria que você se perguntasse hoje, eu tenho sido José? Eu tenho sido Fernando ou eu tenho sido Paulo? Porque se você tem sido Paulo, talvez seja por isso que você não prosperou até hoje. Mas a partir de hoje, você vai ter já uma tarefa. Porque aqui eu e Mari, nós somos mentoras. Mari é psicóloga, eu sou mentora, Mari também é mentora. E o mentor, ele já trata com você diretrizes para você fazer mudança e transformação. Então a gente já quer que você pegue um papel, uma caneta e hoje ainda, e manda pra gente, você vai fazer um stories, marcar eu, marcar a Mari e mostrar que você cumpriu a tarefa e a gente vai ver se você tá comprometido ou não. Que tarefa é essa, Andresa? Você vai colocar exatamente 5 coisas que você vai fazer a mais a partir de amanhã. Show. Top. Legal. Muito bacana isso, Dedê. E lembrando, gente, que naquela época o faraó era como se ele fosse o presidente do mundo. Por quê? O Egito era o maior país, o Egito era o país que mandava no mundo inteiro, né? E é isso que a Dedê falou. José servia na prisão, ele tinha o dom de servir todo mundo. E o que Jesus fala? Maior é aquele que serve do que aquele que é servido. Aí ele fala, o filho do homem, que é ele mesmo, eu não vim para ser servido, eu vim para servir, né? E aí, como José servia e ajudava os outros, interpretava o sonho dos outros na prisão, quando o faraó teve o sonho, chamavam tudo que é mago, que é feiticeiro, ninguém conseguia lembrar o de José. E o que a Dedê falou, ele não só interpretou o sonho de faraó, como ele deu a solução. Ele falou assim, e eu sugiro que você, né, contrate alguém, pegue alguém que tenha capacidade para juntar, porque vai vir 7 anos de vacas gordas, 7 anos de vacas magras, para juntar no celeiro, não sei o quê, tal. Ele nem pensava que o faraó ia escolher ele. Aí o faraó olhou e falou assim, mas quem melhor do que você para fazer isso? Ele se tornou o governador da terra. Por quê? Ele alimentou a terra inteira. Era o Egito que mandava no mundo. Era o país mais forte do planeta naquela época. Imagina, de escravo, aonde que ele chegou, por quê? Por fazer isso que a gente falou, fazer além. Por fazer com excelência, né? Reputação, isso que a Dedê falou, né? Quer falar mais alguma coisa do princípio 1, Dedê? Eu acho muito forte nesse princípio, complementando, Mari, a tua fala, também o que está em Provérbios 11, 25, que fala... O generoso prosperará. Quem dá alívio aos outros, alívio receberá. Uhum. Uma pessoa que ela faz mais do que aquilo que foi pago para fazer, e a Mari prosperou, e eu também, por causa disso, nós somos generosas. O generoso não tem como, gente. O generoso, ele prospera. Inclusive, tem um princípio na neurociência, que é o princípio da reciprocidade. Anota esse princípio aí, que ele é muito importante. Todas as vezes que você faz algo por alguém, você gera uma reciprocidade.
Você não vai fazer para receber, não. Porque na palavra de Deus até fala, você faz porque você tem bom coração. Se você fez para receber, você está fazendo um negócio. Uhum. Mas pela neurociência, só o fato de você fazer, você já recebeu reciprocidade. A Mari deu um exemplo. Ela disse que na empresa dela, que ela tem várias empresas, né? Uma das empresas que ela tem, que é que ela falou? Que ela tinha uma funcionária e essa funcionária começou a fazer mais do que aquilo foi prometido, ela promoveu. E então, o outro é assim, ficou. E o outro ficou. Era só fazer aquilo que foi pedido. É isso que acontece. Então, vocês estão vendo na prática. E daí, eu não vou contar uma história completa, porque ela é mais longa, não cabe aqui, mas eu queria dizer uma coisa muito forte, que aqui a gente falou até então, de quem é funcionário. Mas esse princípio, gente, de fazer mais, é também para mim e para a Mari. Uhum. É também para quem lidera. Isso. Porque quem lidera, serve. Exato. Quem lidera precisa servir. Então, por exemplo, tem uma história que eu não vou contar inteira, mas daí com esses nominhos, também é o João e o Guilherme. Eles eram irmãos, gêmeos. Mas o pai bebia, fazia um monte de coisa, e daí eles não deram conta, e eles fugiram de casa. Uhum. O João, ele prosperou muito. Mas por que que ele prosperou muito? Porque ele fazia muito pelos funcionários. Então, a empresa dele, os funcionários dele viravam como se fossem sócios. Então, ele sempre fazia mais, ele fazia um encantamento, ele descobriu que o funcionário gostava, que nem você falou ontem. Então, uhum. Assiste a aula de ontem. A Mari disse que ela queria muito um chocolate. E Deus deu exatamente na missão que ela estava... O chocolate. Então, o patrão, ele fazia o João exatamente isso. Ele descobriu que cada um gostava, porque existem, cada um gosta de algo, ninguém gosta da mesma coisa. E ao descobrir aquilo, ele fazia pelo funcionário e a empresa dele prosperou. Já o irmão dele caiu na vitimização. O que que o irmão dele fez? Ah, não, o meu pai fez isso, meu pai fez aquilo, só bebia e culpou o pai. Aí, um certo dia, eles se encontraram. E ele não acreditou que o irmão tinha prosperado tanto. Ele falou assim, nossa, mas como que tu prosperou tanto se o nosso pai não nos ensinou isso? Uhum. Aí ele falou assim, exatamente por isso que eu prosperei, porque eu quis fazer tudo o contrário para os meus filhos aprenderem da forma correta. Nossa, a vitimização, um tira, a pessoa fica no lugar, né, patinando. É forte. É forte, exatamente. O princípio 2, gente, fidelidade no alheio. Gente, isso daqui é algo que passa batido. Eu fiz um vídeo, tem um vídeo aqui no meu canal no YouTube que fala, já era para você ter recebido o que é teu. O que é teu já está pronto, já era para você ter recebido. E olha só por que você não recebeu ainda, né? Quem ainda não recebeu. Vamos lá. Tá em Lucas 16, é importante vocês anotarem, gente, quem tem Bíblia em casa, Bíblia é a palavra de Deus, é o próprio Deus falando com a gente, não é um livro comum, né, e é um livro que você lê junto com o autor do teu lado, né, isso é legal. Então anota aí, tá em Lucas 16, começa no versículo 10, certo? Então fala assim, ó, eu tô lendo na versão NVI, Nova Versão Internacional. Quem é fiel no pouco, também é fiel no muito. E quem é desonesto no pouco, também é desonesto no mundo. Assim, se vocês não forem dignos de confiança em lidar com as riquezas deste mundo ímpio, quem confiará as verdadeiras riquezas a vocês? E se vocês não forem dignos de confiança, olha isso aqui, em relação ao que é dos outros, quem lhes dará o que é de vocês? Gente, quando caiu a minha ficha, as pessoas geralmente, né, pregam, falam, ai, quem é fiel no pouco, e sim, Jesus falou, quem é fiel no pouco também vai ser fiel no muito. Então, assim, se eu posso confiar num colaborador meu, se ele é fiel nas pequenas coisas, e eu testo, Dedê, eu faço teste, entendeu? Eu testo para ver, e a pessoa mesmo cai, como teve gente que caiu, entendeu? Você se faz de bobo e tem, entende? Então, assim, meu, foi infiel no pouco. Não adianta eu colocar o muito na mão dessa pessoa que não vai ser fiel. Tchau. Entendeu? Se corrompeu com pouco? Você acha que não vai se corromper quando tiver acesso ao muito? É lógico que vai se corromper. Gente, aí o brasileiro reclama, né? Porque nosso governo é corrupto, por exemplo, não sei o quê, porque mas de onde começa a corrupção? Quem colocou o governo lá? E porque muitas vezes, sabendo que é corrupto, coloca... Não estou falando de nenhum partido aqui, tá, gente? Eu não gosto disso, longe de mim. Eu estou falando da corrupção nas pequenas coisas. Por exemplo, se você vai no mercado e aí você recebe um troco a mais, né? Uhum. Você dá um dinheiro, recebe um troco a mais, você
vê que ficou mais, você fica com aquele dinheiro, maldição para a tua vida. Lá na frente, tudo que a gente está fazendo hoje, a gente vai colher tanto as coisas boas quanto as ruins. Isso é fato. Isso é a lei de Deus, a lei do universo, da ciência, da natureza. Então, não tem. É efeito bumerangue. Aquilo que você plantou hoje, você vai colher. Pode demorar uma semana, um mês, um ano, 10 anos. Talvez você nem vai lembrar. Daqui 20 anos, talvez você está colhendo algo que você plantou lá atrás. Só que você vai colher numa proporção muito maior. Tanto as coisas boas, quanto as coisas ruins. Entende? Então, assim, olha só o que Jesus falou. Se vocês não forem fiéis no alheio, se vocês olharem os comentários embaixo lá, tinha muita gente falando, meu Deus, Maria, eu roubava minha patroa, meu Deus, Maria, eu não sabia que isso era roubo. Então, assim, a pessoa não está fazendo por mal, porque ela aprendeu que isso é normal. Então, assim, se você não é fiel com as coisas dos outros, quem, Jesus falou assim, quem vai dar? Como que você vai receber aquilo que já é teu? Você não recebe, porque no mundo espiritual, aquilo que a gente falou ontem, aquilo que arde no teu coração, que queima, os desejos que você tem, já são teus. Deus não colocou por acaso, Deus já te deu. Mas por que que você não recebeu ainda? Né? Pode ser várias coisas, crença limitante, não conseguiu acessar, falta de conhecimento, tudo. E pode ser também porque você não está sendo fiel no alheio. Aquilo que a Dede falou é muito importante, a gente ter humildade para reconhecer, eu estou sendo Paulo ou Fernando? Né? Porque a partir do momento que você admite, que você enxerga, você já venceu 50%, você já avançou 50%. Agora, enquanto você fica na negação, não, eu não sou, eu sou o Fernando... Não avança. Então é preciso ter humildade, como eu achei lindo os comentários que eu vi embaixo desse vídeo. Meu Deus, Mari, eu roubava a minha chefe. Como assim, Mari, roubava? Gente, presta atenção. Quando você trabalha numa empresa e você é pago para fazer aquele trabalho, e na hora de você estar produzindo aquele trabalho pelo qual você está sendo pago, você está gastando aquele tempo na internet, olhando o teu Instagram, né, o WhatsApp, e não sei o que lá, e fazendo coisas pessoais, o que que você está fazendo? Você está roubando a empresa da qual você trabalha. Você está sendo um ladrão. Para Deus é ladrão, entendeu? Porque para Deus não tem pecadinho, pecadão. Eu roubar 10 centavos e roubar 1 milhão é ladrão. Entendeu? Então, as pessoas falam dos políticos que são corruptos, não sei o quê, mas às vezes elas também são. Elas se corrompem. Ah, não, mas me corrompi só ficando com o troco do mercado, me corrompi só pegando um negócio da empresa. Por quê? Porque a pessoa não teve acesso de se corromper com algo maior. Os políticos tiveram. Entendeu? Então, a corrupção, gente, Jesus é muito assertivo. Ele fala, quem é fiel no pouco vai sendo muito. Isso. E quem é fiel no pouco, eu vou colocar sobre o muito, porque é digno de ser colocado no muito. Aí, você está roubando a empresa, entendeu? Você está abrindo uma brecha de maldição na tua vida. E aí, o que acontece? Você roubando essa empresa, ou você enganando alguém, você levando vantagem. Gente, tinha uma funcionária que trabalhava comigo, e assim, ela fazia as coisas só por cima. Sabe aquele negócio? E eu, tipo, na minha correria, não sei o quê, não tenho tempo de ficar verificando se está bem feito, não sei o quê, tudo lá. Aí, um dia que eu fiquei em casa, eu peguei e fui olhar assim, passei o dedo, tipo assim, poeira, um objeto que eu tinha perdido há muito tempo, Dedê. Eu falei, mas cadê, gente? Como que não sei o quê? Olhei embaixo da cama, aquela sujeira embaixo da cama, abri o sofá, assim, arrastei, comecei a arrastar as coisas, e encontrei coisas lá que eu tinha perdido há muito tempo. Aí eu mesmo fiz aquela faxina, comecei a tirar tudo, limpar. E eu, o que aconteceu? O que tinha acontecido com ela? Tudo que ela fazia dava errado, ela só se ferrava. O marido comprou um carro, né, que trabalhava de Uber, o marido comprou o carro, e o que aconteceu? Aí foi trocar de carro, né, para ganhar mais dinheiro, porque o carro estava muito feio, tudo, pagou tudo lá, tal. O carro estava com o motor fundido, que fala, né? Uhum. Então, ele andava uma quadra e esquentava o motor, e todo mundo que entende de carro sabe que o motor é o mais caro do carro, entendeu? E começou a esquentar, ferrou, o motor já tá. Então, assim, o que aconteceu? A pessoa que vendeu para ele, vendeu um carro batido que já tinha, você que entende de sinistro, sei lá como é que fala, e aí o que o cara fez? Mandou para reforma, pintou, poliu aí, por fora, tudo bonitinho, entendeu? E por dentro, o motor fundido. Aí, ele ficou a pé. Aí ele ficou a pé, com o carro lá, com aquela dívida, e não tinha mais o que fazer. Aí eu fiquei pensando, cara, olha que sério isso. Aquilo que ela fazia na minha casa, as coisas só por cima,
só por cima, só de fachada. Ela não fazia as coisas de fachada. O que que aconteceu? O marido dela comprou um carro que era só fachada. Por dentro estava fundido o motor. Então aí você não entende, nossa, coitadinha, é uma pessoa boa, por que que não sai do lugar? Porque está roubando. Gente, quando você não faz com excelência, é roubo. Aí você, por exemplo, você tem uns documentos teus para imprimir na empresa. Você pega e imprime com a impressora da empresa, com a tinta da empresa, com o papel da empresa, sem você pedir autorização, né? Um trabalho na faculdade que você tem, ah, vou imprimir lá na empresa. Claro, gente, a gente não está aqui falando, julgando ninguém. Talvez você fazia isso na tua ignorância. E o lindo é que Deus fala que ele não leva em consideração o tempo da nossa ignorância. Senão a gente estaria ferrado. né? Ele não leva em consideração. Então, assim, mas a partir do momento que você tem conhecimento, você já pode fazer diferente e ter colheitas diferentes. Então, quando você pega um clipe da empresa que você trabalha sem pedir, que você poderia chegar para o teu chefe, para a tua chefe e falar, chefe, eu tenho um trabalho aqui da faculdade para imprimir, eu posso imprimir aqui na empresa? Ah, pode, claro, não tem problema. Dificilmente alguém vai dizer que não pode. Uhum. Mas no momento que você faz sem pedir autorização, você está roubando. Entende? Então é muito importante você se perguntar quem sou eu quando ninguém está olhando. É muito fácil ser fiel, até num casamento, né? Isso serve para tudo, a fidelidade. Ser fiel quando todo mundo está olhando, na frente de todo mundo. Ser fiel, ser honesto, ser bonzinho, ser não sei o quê. E quando ninguém está olhando. Entende? Acontece que não tem como se esconder de Deus. Não tem como. Então Jesus fala assim, se você não é fiel com as coisas dos outros, se você não cuida das coisas dos outros como se fossem tuas, você nunca vai receber aquilo que era para ser teu. E é muito real isso, Dedê. E a minha mãe não conhecia a Bíblia, não conhecia nada. Ela sempre me ensinou desde criança. Quando eu pegava, porque as crianças têm mania, né, de trocar de brinquedo. Ah, e fica, depois a gente destroca, né? Tuas filhinhas devem fazer isso também. Uhum. Aí minha mãe falava, primeiro ela queria saber, de quem que é isso daí? Ah, é do fulaninho, mãe, a gente trocou, não sei o quê. Ela ia lá na casa do fulaninho para saber se era verdade. Uhum. Minha mãe tinha os defeitos dela, gente, como todos nós temos, mas pensa numa mulher íntegra. Íntegra, justa, correta, que ensinou para mim, para os meus irmãos, assim, a integridade, honrar a palavra, cuidar das coisas dos outros. Ela falava, você tem que cuidar das tuas coisas melhor do que as tuas. Então, se eu estava brincando com o brinquedo de alguém, alguma coisa de alguém, de outra pessoa, minha mãe falava assim, cuida mais do que você cuida das tuas coisas, porque as tuas coisas, se você quiser quebrar, o problema é seu, é você que vai ficar sem. Agora, as coisas dos outros, você não tem o direito de fazer isso. E eu vejo na empresa, meu irmão falou, ele falou para mim assim, Mari, ele pegou e comprou um monte de carros novos lá, de uma frota nova para os funcionários usarem com ar-condicionado, não sei o que, tal, para eles terem conforto. Aí ele falou assim, pega e dá uma olhada nesses carros que alguns funcionários usam. E daqui 3, 4 meses você vai ver a diferença. Gente, tinha carro lá que parecia um lixo. Você olhava tudo sujo por fora, sujo por dentro, detonava. Sabe aquele funcionário que passa em cima do quebra-mola 100 por hora, não tá nem aí que vai detonar o carro? Tipo, não é meu as coisas dos outros? Tipo, não tô nem aí. E outros que você olhava o carro, parecia que estava novinho. O cuidado com as coisas dos outros. E aí você via a diferença daquele que prosperava e daquele que não prosperava. Gente, Dedê, isso é muito sério. Então, cuide das coisas dos outros melhor do que das tuas coisas. Porque quando você é fiel no alheio, você é fiel nas coisas que são dos outros, você, aí sim você vai receber aquilo que já é teu no mundo espiritual, mas que ainda não chegou até você, talvez por causa disso, né? Sim, e inclusive tudo que você foi falando tem algo bem importante, gente, que eu queria que vocês anotassem, é o Salmo 37, versículo 25. Olha o que ele fala, ele diz assim, ó, fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem sua descendência a mendigar pão. Sim. O que que significa esse justo? Sim. Esse justo é exatamente isso que a Mari está falando, o justo com as pessoas que estão à tua volta, o justo no teu emprego, o justo com o teu salário, o justo com os teus amigos. Então, se você, por exemplo, ganha rios de dinheiro e não declara imposto de renda, você não está sendo justo, porque se a lei dos homens diz para você declarar corretamente, você precisa declarar corretamente. Se você, como a Mari deu exemplo, você está numa empresa, você pega um clips que seja, gente, não é pegar o clips, é não pedir permissão. Se você pediu permissão, está tudo bem. Mas se você não pediu aquele clipe, concorda que não é seu?
Então, o justo, ele prospera. Daí é muito importante que, corroborando com o Salmo 37, 25, você vai exatamente agora em Salomão. Quem que foi Salomão? Muitos aqui vão saber, talvez outros não saibam, mas Salomão foi o homem mais rico que teve na Bíblia. Que já existiu. Que já existiu. E Deus falou que depois dele nunca teria alguém mais rico, né? Então, a fortuna dele avaliada nos dias de hoje seria 3,5 trilhões de dólares. E ninguém tem, ninguém nunca alcançou esse dinheiro sozinho. E sabe o que ele fala? Ele fala assim, ó, em Provérbios 10, 16. Isso é forte, anota aí, ó. Provérbios 10, 16. Notaram? Salário do justo traz vida, salário do ímpio traz castigo. Então, olha só, esse mesmo exemplo que a Marina Alva trouxe, que você está em um emprego, digamos que você vai, os dois vão receber salário, tanto aquele que foi desonesto, quanto aquele que foi honesto. Uhum. Mas o salário do que é justo prospera. E o salário do que é ímpio, vai ter castigo. Isso não sou eu que estou falando, isso é Salomão, o homem mais rico que já surgiu na humanidade. Então, quando você está diante desses princípios que a gente está tratando, que nem a Mari falou, talvez até hoje ninguém te falou sobre isso, e está tudo bem, gente, a gente não está aqui para te punir nem para te julgar, mas se você hoje não tinha essa justiça, se você falava mal do teu chefe, eu vejo muito funcionário falar mal de chefe, se você reclamava do teu salário, eu ganho muito pouco, é opção sua estar nessa empresa. O teu patrão, ele não te obrigou a estar aí. Então, a partir do momento que você cospe naquilo, você é ímpio e você não prospere. Às vezes você não entende por que não está prosperando. Andresa, mas se eu não estou sendo reconhecido, gente, você tem outras oportunidades. Você pode fazer um curso para outro lugar. Eu vejo muito dos meus seguidores, Mari, eles falam assim, mas Dedê, eu tenho conta para pagar, eu tenho o colégio dos filhos. Não justifica, gente. Uhum. A partir do momento que você sabe que você merece mais, e por isso que você está aqui, por isso que a gente fez o Chave Milionária, por isso que a gente quer ser o teu mentor nessas aulas e a gente quer seguir junto contigo, porque a nossa missão aqui é trazer para ti prosperidade, é te revelar coisas que você nunca escutou de ninguém, para que você possa exatamente começar um tempo novo, porque nós só temos quando começar um tempo novo quando a gente entende os nossos erros é onde a gente estava fracassando. Sim. Porque até então, se você não compreendia isso e você não prosperava, você não entendia. Quantas chaves a gente está liberando hoje? Uhum. E agora você está compreendendo. E daí a gente faz tarefa de casa, tá, gente? Porque como mentoras, a nossa missão é trazer tarefa de casa. É muito bacana isso. Porque é você a coloca parte em prática. É. Gente, eu vou falar algo muito forte agora. Eu ia falar depois, mas eu vou falar agora por causa disso. Vocês sabem qual é a diferença? Fala aqui no comentário. Entre sabedoria e conhecimento. Boa. Olha só, o conhecimento você coloca em prática, mas a sabedoria você sabe o que fazer. Eu e a Marinalva, nesses dias e depois, a gente vai te ensinar o como fazer. Uhum. Então, às vezes, você vai ter até um conhecimento aqui. A gente está te passando tarefas, correto? Agora, né? Conhecimento. Agora. Uhum. E fazendo tarefas. Só que, quando você tem sabedoria, você vai saber o que fazer. Então, qual é a tarefa aqui que a gente vai passar para ti? Olha só. A gente falou desse princípio que é fidelidade. Então, você vai fazer um processo de identificação. Numa coluna, você faz assim, processo de identificação. Três coisas que você tem feito até hoje, que você tem identificado que não está legal e está tudo bem. E você, ao lado do processo de identificação, você vai colocar transformação. Você vai colocar o que você vai fazer, só que é o seguinte. Existe uma ferramenta que a gente sempre utiliza com os nossos mentorados, que é o quê? Compromisso. Então, aqui do lado, você vai se comprometer com alguém. Então, pode ser teu marido, alguém que você confie, que existe fidelidade com você. Então, você vai pegar essa pessoa aqui e você vai dizer, olha, eu estava fazendo isso, não é para ter vergonha, gente. Agora é humildade, o generoso e humilde que prospera. Você vai dizer, eu estava fazendo isso, eu vou me propor a fazer isso e eu quero que você seja a pessoa de aliança no qual eu estou me comprometendo. E se você vê que eu não estou fazendo, você vai me chamar a atenção. Porque é só dessa forma que você vai conseguir trazer as novas sinapses neurais, você vai conseguir trazer um novo mecanismo de neuroplasticidade para que você possa ter uma mudança cerebral. Porque imagina, você tem feito isso durante muitos anos.
é natural para ti fazer isso. Às vezes você viu isso na sua família, de amigos, ambiência que você está. Então agora, a partir de hoje, você vai decidir, porque a prosperidade é questão de decisão. Você decide ser próspero, por isso que a chave milionária surgiu. Ela surgiu para que você tivesse uma escolha nova. Então a partir de hoje você vai dizer assim, eu decido prosperar. E daí a gente tem que fazer com ele, Mari, aquela aliança que a gente já fez entre nós. Você tem que fazer aliança de fidelidade com o alheio, mas com você. Porque a primeira aliança que surge é conosco mesmo. Se eu não consigo ser fiel comigo, eu jamais vou ser fiel com a Mari. Se eu não consigo me amar, jamais eu vou amar a Mari. Então, escuta isso, é forte o que eu vou te falar, é doído, mas eu preciso te dizer, o Espírito Santo está pedindo para eu falar. Se você tem feito isso na tua empresa, se você tem feito isso com teus amigos, se você tem feito isso na sua vida, você não está sendo fiel, é com você. Porque daí você não está prosperando. E a nossa missão é te fazer prosperar. A gente veio com essa missão, Deus trouxe tudo isso que a gente está te passando. Inclusive, quando a gente fez a chave milionária, a gente nem sabia o que ia ser revelado, não. De tão forte que foi. Foi a gente demais. Sentou uma do lado da outra. E a gente às vezes foi... a gente não conseguia falar, a gente chorava de tanta coisa que Deus estava dando e que a gente, né? Que estava transbordando em nós. E daí você é merecedor disso. Você é merecedor de uma vida próspera e você decide. Então, olha só, nessa tarefinha de casa, você vai escrever assim embaixo, anota aí. Você vai dizer assim, a partir de hoje, eu sou fiel com princípio. Escreve aí, vou repetir. A partir de hoje, eu sou fiel com princípio. Boa, Dedê. Excelente, gente. Esses exercícios, gente, são muito, muito importantes fazerem, tá? Então, só um pouquinho, Bert, deixa eu só concluir aqui, daí a gente vai ver um depoimento aqui, gente. Olha só, só para fechar isso daqui, de tudo que a Dedê falou, do que eu tô falando também, gente, você pode até ter um ganho, a pessoa que não é fiel com as coisas dos outros, ou não é íntegra, honesta em tudo, nos detalhes, detalhes de detalhes, ela pode até ter uma vantagenzinha momentânea, né, Dedê? Ela se deu bem aqui, ai, me dei bem ali, que nem o cara que vendeu esse carro batido e disse que estava novinho, o prejuízo que esse cara não vai ter lá na frente, porque ele também vai colher, outra pessoa também vai enganar ele numa dimensão muito maior, entendeu? Então, às vezes, você não sabe, peraí, mas por que que tá acontecendo isso na minha vida? Pega e olha para trás e fala assim, o que que eu plantei até aqui? Por que que eu tô colhendo isso? Talvez são coisas que você plantou lá atrás, que você nem tinha noção e que você tá colhendo até hoje. A partir de hoje, você passa a ter conhecimento. Então, a partir de hoje, você começa a fazer uma colheita, uma plantação diferente, né? Você começa a plantar honestidade, integridade, as coisas certas, os princípios que Deus deixou aqui pra gente. Então, logo vai começar a acontecer o quê? Vai começar a vir a colheita das coisas boas. Talvez ainda leve um tempinho, ainda vai continuar a colheita das coisas ruins e erradas que foram plantadas, mas se você começando hoje, daqui a pouco começa a vir a colheita das coisas boas. E vem cada vez mais, né, Dedê? Vem transbordante, gente. Porque a Bíblia fala que Deus fala... Deus fala assim que ele dá boa medida, sacudida, calcada, calcada e transbordante. O que, que é calcada? Eu pesquiso tudo, né? Tipo, assim, eu sempre estudei a etimologia das palavras. Calcada, por exemplo, você já colocou um negócio dentro de um pote e daí faltava um pouquinho no pacote, ainda você, puxa, por que que tem que... Você queria que cabesse tudo? Aí você não fica dando uma batidinha assim pra ele ir assentando e caber mais um pouquinho? Então isso é calcado, é cheio e transbordante. Então, assim, gente, você pode até, o ímpio, que a Bíblia fala, né, que o desonesto, ele pode até levar uma vantagenzinha momentânea. Ah, teve um lucrozinho aqui, ficou com o troco do mercado, passou a perna no outro ali, vendeu o carro batido e falou que estava novinho, teve uma vantagem, mas o que ele vai ter lá na frente é um prejuízo muito maior. Ou acontece, teu filho fica doente, você bate o carro, gente, eu vejo pessoas que estão sempre, a hora que consegue juntar um dinheirinho, o filho fica doente, bate o carro, acontece alguma coisa, quebra o celular, já vi pessoas me falando, tipo assim, o micro-ondas simplesmente tá, estourou, tipo, começa a estragar os eletrodomésticos. É sério isso, gente? Por que que isso tá acontecendo?
sabe? É, esses dias eu tava com uma pessoa que ela viu, eu tenho um celular super antigo, assim, tipo, meu, de 1900 Guaraná de rolha. Se você pega o celular, você, tipo, tira, tá novinho, tá novo, as minhas coisas eu cuido, eu tenho um cuidado, assim, e, tipo, as minhas coisas duram, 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 até eu falar, não, não quero mais, enchi o saco disso aqui. Por quê? Porque eu cuido, assim, das coisas dos outros, então as minhas coisas duram, minhas coisas não estragam, minhas coisas são, sabe? Gente, é muito real isso no mundo espiritual. O mundo espiritual é muito, muito mais real do que o mundo físico que a gente consegue ver aqui, né? É, inclusive, gente, isso que a Mari falou está em Lucas, anota aí, Lucas 6,38. Dai e ser-vos-ás dado. Uhum. Boa medida, recalcada, sacudida e transbordando vos darão. Porque com a mesma medida com que medirdes, também vos medirão de novo. Anota aí, é Lucas 6,38. Então, a mesma medida que você dá para o outro é o que vai vir para você. Certo? Agora a gente vai ver, é muito importante vocês anotarem e depois meditarem sobre esses versículos que a gente está passando aqui, gente, porque a palavra liberta. Então agora a gente vai ver um depoimento de uma aluna nossa que ela achou que ela tinha crenças que ela não ia conseguir, que isso não era para ela. Então, para vocês verem que, sim, é para você. Essa vida de abundância, essa vida próspera é para você também. Pode soltar, Humberto. Pessoal, tudo bem? Eu me chamo Daiane, tenho 28 anos, sou casada, sou mãe de 3 crianças e quero falar um pouco para vocês sobre o Chave Milionária. Gente, o Chave Milionária foi um divisor de água na minha vida, tá? Foi uma virada de chave na minha mente que vocês não têm noção nem dimensão do quanto mudou a minha vida. Gente, eu venho de uma família simples, humilde financeiramente, tá? E nunca imaginei na minha vida que eu era herdeira de Deus, filha do nosso Deus. Nunca imaginei na vida que eu poderia mudar de vida, de situação. Eu tinha muitas crenças limitantes, que eu nem sabia o que era isso. E eu vim descobrindo Chave Milionária. E eu fiz o corte dessas crenças limitantes. É, eu vivo rodeadas de pessoas que têm muitas crenças limitantes e que eu hoje, através do Chave Milionária, posso ajudar também essas pessoas, posso fazer essas pessoas enxergar quem realmente elas são, para que vieram ao mundo, para que estão aqui, tá? Andresa Carício é um amor de pessoa, tem uma história maravilhosa, inspiradora, que nos inspira muito. A Marinalva Calegário também. São mulheres de Deus, professoras abençoadas, enviadas por Deus como anjos aqui na Terra para nos ajudar, para abrir os nossos olhos e saber quem realmente somos e aonde podemos chegar. Hoje eu sei quem eu sou, hoje eu sei onde eu posso chegar. A minha fé aumentou e muito, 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 muito. Os pilares que são necessários para nós mudar de vidas, eu aprendi também coisas que eu não sabia. Tá, gente? Amo demais o Chave Milionária. Demais, demais. Sempre tô ali assistindo as aulas. Já assisti todas. Sempre fiz os exercícios, tudo certinho. É uma bênção de Deus na vida de cada um de nós. É um prazer fazer parte do Chave Milionária. Amo de paixão. E é isso, meus amores. Parabéns, Daiana. São muitos, muitos depoimentos que a gente recebe, gente. E isso alegra demais o nosso coração, gente. Alegra demais. A gente chora, a gente se emociona de ver, sabe? Porque realmente é o desejo do nosso coração ver essas pessoas prosperando. E você viu, a Daiana já está ajudando outras pessoas. Ela é uma terra fértil. Ela não reteve só para ela. Ela está transbordando para outras vidas. Isso é lindo demais. E é isso que Deus tem para a tua vida também. E o pessoal tá tudo aqui te dando. Eu vou prosperar. Todo mundo. Amém. Yes. Já escreve aí, chave milionária, vai prosperar. E uma coisa que eu achei lindo que ela falou, Mari, é que ela disse que mudou a identidade dela. Isso. E que ao mudar a identidade dela, ela ajudou outras pessoas. Então você que tá aqui e você tá vivendo toda essa jornada junto conosco, que vai continuar essa jornada, você vai poder não só apenas mudar a tua identidade, mas vai poder ajudar, você que é mãe, ajudar na educação dos teus filhos, porque, Mari, aí eu me emociono,
Não tem nada mais importante que os nossos filhos. Não tem. Assim, eu lembro, Mari, que eu só comecei a fazer toda a parte de curso de desenvolvimento humano por causa de Liz e Laís. Eu tinha tido elas, elas estavam com 3, 4 aninhos e eu não me senti uma boa mãe. Não tinha sido ensinada a ser mãe. Sim. E daí foi quando eu comecei a fazer todos os cursos e eu comecei a ensinar. Então, quem está aqui nos ouvindo que é mãe e que também tem marido, que tem empresa, ou que é funcionário e quer prosperar, a partir do momento que toma posse de princípios que tem na nossa chave milionária, tem nas aulas que a gente está te dando, mas na chave vai ser uma continuidade, você vai conseguir fazer aquilo que talvez até então você não estava conseguindo. E isso não tem preço. É muito forte. E se expande para outras áreas, né? Olha só, você começou por causa da Liz e da Laís. E, verdade. Tipo, gente, e se expandiu para todas as áreas da tua vida. É verdade. Olha a coisa linda, gente. Porque até então eu era só tabeliana. Eu não era escritora, não tinha programa de TV, não dava palestra, não tinha essa missão no digital de fazer curso, ser professora. Então, é verdade. Então, você que está nos ouvindo... Às vezes, a partir de uma jornada, de um curso, você também se torna um professor, porque você se identifica tanto com aquilo que você mergulha e diz, eu quero falar isso para o mundo, eu quero ensinar. Que bacana, gente. E aí você transborda, e quanto mais transborda, mais recebe. Verdade. Gente do céu. Então, agora nós vamos para o próximo princípio, né? Que é organização para receber, até ali o fiel no pouco, que o Humberto colocou, mas a gente já falou disso, de você ser fiel no pouco e Deus vai te colocar sobre o muito. Jesus falou assim, sejam fiéis no pouco e sobre o muito eu te colocarei. Então, o que que acontece? Deus olha para a gente e fala assim, pô, o que eu coloco na mão dela, na mão dele, ele é fiel, ele faz com excelência, ele é íntegro, ele não sei o quê, então ele é digno de receber mais. E aí você vai recebendo mais. Mais, Deus vai transbordando. E o outro princípio, gente, é organização para você receber o milagre. E eu e a Dede, a gente estava conversando sobre quando Jesus, todo mundo conhece essa história, né? Até quem não lê a Bíblia conhece, porque a gente cresce escutando da multiplicação, quando Jesus fez a multiplicação dos pães e dos peixes. Tinha 5 mil pessoas, só que naquela época eles contavam só os homens, né? As mulheres e as crianças não eram contadas. Então tinha 5 mil homens, imagina se cada um estava ali com a sua esposa, com seus filhos, naquela época eles tinham uma penca de filhos, né, gente? Vamos pensar no contexto histórico e cultural de Israel. Eles tinham uma penca de filho, então assim, imagina, devia ter ali umas 15 mil pessoas. E aí eles já estavam com Jesus muito tempo, e aí os discípulos viram, a multidão tem fome, vamos dispensar eles para eles comerem alguma coisa. E Jesus falou, mas como que eles vão comer alguma coisa? Não tem o que comprar aqui no deserto, eles vão, né, comer o que é no deserto. Estavam no deserto. E aí Jesus falou, alguém tem alguma coisa de comer aí? Aí tinha um menininho lá que tinha levado o lanchinho dele, que tinha 5 pães e 2 peixinhos. Provavelmente a mãe dele deu o lanchinho, levou a lancheirinha dele lá, né? Uhum. Daí o menininho tinha 5 pães e 2 peixes. Aí Jesus, o que que fez? Pegou aqueles 5 pães, 2 peixes e falou para os discípulos, organize toda essa multidão em grupos de 50. E eles se assentaram ali em grupos de 50. E aí Jesus levantou os céus, os pães e os peixes, orou, deu graças a Deus e falou para os discípulos, comecem a distribuir. E aí os discípulos começaram a distribuir pão e peixe, pão e peixe, pão e peixe. E o que aconteceu? Toda a multidão comeu até se fartar e ainda sobraram 12 cestos, aqueles cestos gigantescos, 12 cestos cheios. E foi um milagre, se chama o milagre da multiplicação, né? Está na Bíblia, está em Mateus, em Marcos, em Lucas, todos os evangelhos têm o milagre da multiplicação. Então, uma coisa que eu e a Dede, a gente estava refletindo... Né, a gente reflete muito, a gente medita muito sobre a Bíblia, sobre os princípios, que para você viver o milagre, primeiro você precisa se organizar. Olha como Jesus fez, ele falou, organiza as pessoas, essa multidão, em grupos de 50. Quando eles se organizaram, Jesus fez o milagre. Então, olha a importância da organização, de você ser uma pessoa organizada com tudo. E isso começa nas pequenas coisas. Hoje eu estava falando com... uma pessoa que trabalha comigo, na minha equipe, e eu estava lavando a louça. Por quê? Porque a senhora que trabalha aqui em casa não vinha hoje, e eu não gosto. Louça suja, porque quem que gosta de sujeira? O inimigo. Ele gosta de sujeira, gosta de bagunça, gosta de tudo. Então eu acordo, a primeira coisa, eu arrumo minha cama. Porque você já começa realizando algo, organizando algo. Primeira coisa,
entendeu? Eu já arrumo minha cama, aí eu, meu devocional. Devocional, que é as primícias que eu tô oferecendo pra Deus. E aí, gente, aí eu tava lavando a louça aqui, daí eu tenho que me arrumar ainda pra live, não sei o quê, nem deu tempo de lavar o cabelo, por isso que eu tô de rabo de cavalo. Tá linda. Obrigada. E aí, então, assim, tipo, organização começa nas pequenas coisas. A tua casa, as tuas gavetas, os teus armários, quanta coisa que você tem lá que você não usa, que você tá esperando emagrecer pra usar. Ou esperando uma ocasião especial, se já está lá mais de um ano, dois anos, você não vai usar. Aquilo é energia parada e você está retendo, você não está transbordando. Então pega, quando você faz uma faxina na tua casa, nos teus armários, nas tuas gavetas, você vai ver como aqui dentro já começa a melhorar. Quando eu estou, tipo, precisando de uma resposta a alguma coisa, ou eu estou ansiosa com alguma coisa, primeiro que eu compartilho com Deus, né? Aí eu vou fazer o quê? Eu começo a arrumar meus armários, as gavetas, arrumar tudo. E parece que quando você organiza, parece não, quando você organiza por fora, começa a organizar aqui dentro também, né? Então, aquilo que a gente estava comentando, a organização para viver o milagre. Quer viver o milagre, então primeiro se organize, né? É, e daí, nisso que você falou, que eu até anotei aqui, que é muito importante, gente, nesse princípio, que é o terceiro, anotem aí, o terceiro princípio é fiel no pouco. E qual que é a importância que eu queria que vocês tomassem acesso agora? Nós temos muita dificuldade com pouco. É natural, a gente tem dificuldade. A gente, às vezes, assim, nossa, até mesmo quando você pega as histórias da Bíblia, a viúva, ela fala assim, nossa, mas eu só tenho, ela fala para o profeta, eu só tenho uma botija de azeite. Uhum. Então, a gente tem dificuldade com pouco, a gente tem dificuldade, às vezes, quando aquela continha do final do mês, ela está restrita. Mas daí o que eu quero que você entenda é isso aqui, ó. O pouco não é o teu destino. O pouco é um processo. O pouco é exatamente uma forma de Deus ver como você é um bom ou um mau administrador. Porque o bom administrador, ele prospera. Então, esse princípio de ser fiel no pouco é tão poderoso que se você pegar a história de Pedro, que era aquele que tinha pouca fé, ele, inclusive, quando ele vai andar sobre as águas, todos ali pensam que é um fantasma. Eles preferem acreditar que era um fantasma do que acreditar... Andavam com Jesus de noite, gente, todo e achava... o tempo. Oh, meu Deus. Que era um fantasma ali. E daí, ele anda um pouco, só que depois vem um vento, ele deixa, ele perde o foco em Jesus e começa a afundar. E daí Jesus pega ele e diz, Pedro, homem de pouca fé. Só que, anos depois, esse mesmo Pedro, de pouca fé, é aquele que lá em Pentecostes converte 3 mil pessoas, sendo analfabeto, com pouca fé. E é o mesmo Pedro que começa a andar pela rua de Jerusalém e a sua sombra cura outras pessoas. Então, Deus, ele não está preocupado se você tem uma nota de 100 reais, 1.000 reais, 10 milhões na tua carteira, no seu saldo bancário. Ele está preocupado com o que você faz com essa nota. Ou seja, você multiplica o pouco que você tem, você se organiza, daí vem um quarto princípio, porque tem o shalom, que é você precisa exatamente nada quebrado, nada fora do lugar e nada faltando. Quando você traz esse princípio, você começa a prosperar. Porque o que a gente está trazendo aqui, gente, a chave milionária, a gente está trazendo aqui com toda essa jornada, não é um blá, blá, blá. A gente aqui, eu sou um empresário, eu tenho um cartório, eu dou palestra, a Marinalva tem empresas. A gente não está aqui para fazer um blá, blá, blá. A gente veio aqui porque a gente quer que você prospere. A gente veio aqui te trazer princípios que aconteceu na minha vida, aconteceu na vida de Mária, aconteceu na vida da Daiane, aconteceu na vida de milhares de alunos. Então, se você tomar posse desses princípios e começar a praticar e aprender os que nós vamos seguir adiante com vocês, não tem como. É impossível você não prosperar. Então, a partir de hoje, traga esse terceiro princípio com muito poder para o seu coração. Seja fiel no pouco e lembre-se sempre disso. Toda vez que você diz assim, nossa, eu tenho pouco dinheiro para empreender, eu tenho poucos amigos, passa tudo isso na nossa cabeça. Às vezes a gente diz assim, ah, eu queria montar tal coisa, ah, mas eu não tenho ninguém que me ajuda. Fala aqui no comentário, não acontece isso com você? Ou você diz assim, eu não tenho dinheiro suficiente. Aí a história que a gente contou ontem, que não assistiu aula 1, vai assistir aula 1, que foi a história do André, talvez vocês conheçam, André Fernandes, é um pastor muito famoso. E ele contou exatamente a história de ontem, eu não vou contar, porque você tem que assistir aula 1,
Mas, resumindo, é isso, é você confiar. Se você confia no pouco que você tem, Deus vai te colocar no muito. Por quê? Porque ele precisa preparar. Não tem os testes que a Mari falou que faz na empresa dela? Deus faz os mesmos testes conosco. Ele precisa perceber o nosso coração. Se ele vê que o teu coração é íntegro, que você se organiza no pouco que você tem, ele vai te confiar muito. E é tão constrangedor isso que eu vou te falar, e você tem que ter temor sobre isso, que se você não honra um pouco, até o pouco que você tenha tirado. Aí tem Jesus a parábola dos isso. talentos. É? Perfeito. Sim. Na parábola dos talentos, ele deu um talento para um, deu dois talentos para outro e cinco talentos para outro. O que ele deu cinco, gente? Anota aí. Imediatamente a pessoa saiu. Imediatamente. Multiplicou. E multiplicou. O que tinha um, teve mentalidade o quê? Que a gente ensinou escasso. Ontem. Escasso. E na mentalidade escassa, o que é que faz? Você critica. Ele começou a criticar. Ah, porque esse patrão é um patrão ruim, é um patrão isso, é um patrão aquilo. E enterrou. Então, será que hoje, até hoje, você não conseguiu prosperar porque você enterrou os talentos que você tinha por medo, por insegurança, por crenças limitantes, acreditar no que te falaram no passado? Às vezes você veio de uma família que não conseguiu prosperar muito e você acreditou que isso seria sua missão para a vida inteira. E a gente está aqui para quebrar, gente, esse pacto de fidelidade, que pode ser que você tenha feito com seus pais, ou tenha feito com amigos, ou tenha feito na sua roda, na sua comunidade. Você veio para prosperar. Você veio para ter uma vida que é uma vida de abundância e de desfrute. E você vai testemunhar para a gente. Você vai, assim como Daiane, vir prosperar. Você vai vir testemunhar. Porque eu tenho certeza que aquilo que você não alcançou é por causa daquilo que você ainda não sabe. Top, Dede. São muitas chaves, gente. É muita riqueza que está sendo liberado aqui, né? A gente até orou antes que o Senhor abrisse os ouvidos, porque a Bíblia fala várias vezes, Jesus fala, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz. Ou seja, todo mundo tem ouvido, né? Todo mundo, mas nem todo mundo ouve com o Espírito de entendimento, né? E o ser fiel no pouco também, a Dede trouxe muito bem colocado, Dede, tudo. E as pessoas, não é só com que elas têm, de talento também, né? Do talento, não só do dinheiro, mas assim, eu escuto pessoas, ai, Mari, eu tenho uma vontade de abrir um canal no YouTube para falar sobre maquiagem, para ensinar a fazer maquiagem. Mas eu morro de vergonha, para ensinar a fazer uma receita, fazer bolo, fazer seja o que for, e tem tanta gente fazendo, e eu sempre falo, mas não tem você. Você é o único, Deus fez você o único. Eu costumo dizer que Deus, ele tem tanto respeito, olha o respeito que ele tem por nós, que ele nunca existiu e nunca vai existir uma pessoa igual a você no planeta. A tua energia é única. Então, tem pessoas que só estão esperando você fazer. Elas podem assistir um vídeo meu ou uma coisa minha, não se identificarem comigo, mas aí vão ver um negócio teu e falar, ah, me identifiquei com essa pessoa. Pode se identificar com a Dede e não se identificar com outra pessoa, entendeu? Ou não se identificar com a Dede e se identificar contigo. Então, a tua energia só vai atrair aquelas pessoas que têm a mesma, entendeu? Que vão se conectar com você. Então, assim, o pouco que você tem. O que, que eu tinha quando eu abri meu canal no YouTube? Eu tinha um celular. Eu não tinha nem tripé. Eu coloquei o celular. Hoje está com mais de 730 mil pessoas no meu canal no YouTube, gente. Mas eu comecei com 5 pessoas, a família só inscrita. A família, verdade. E o que, que eu tinha? Eu tinha um celular que eu coloquei apoiado com livros em cima de uma mala. Entendeu? Eu falei, o que, que eu tenho para dar para os outros? Eu tenho conhecimento, eu já fui missionária, eu conheço a Bíblia, eu fiz psicologia, eu fiz psicanálise, eu fiz tantas formações, eu preciso ajudar pessoas que não têm como pagar uma terapia, um processo de coaching, que não tem como fazer cura interior, então eu usei aquilo que eu tinha, e a cada inscrito, Dede, eu vibrava. Eu lembro de eu comemorando, uou, 11 inscritos, yes, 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 uou, 12, 13, 14. Então, assim, eu sempre falo, nunca despreze os pequenos começos e comemore as pequenas vitórias. Cada coisinha que você fazer, você concluir um livro, eu me dou parabéns, eu termino de ler um livro, yes, eu vou na frente do espelho, yes, meu amor, parabéns, me chamo de meu amor, yes, meu amor, isso faz parte do amor próprio, tá, gente, que eu ensino também. Yes, meu amor, parabéns, você conseguiu mais isso. Isso, cara, vai te dando um ânimo para você enfrentar outras coisas, vencer outras coisas, você, porque o teu cérebro tá entendendo, nossa, eu dei conta disso, eu sou capaz de dar conta, porque o que aconteceu com Davi quando ele teve que enfrentar Golias?
Ele era um pirralho de 17 anos. Marmiteiro. Ele cuidava de ovelhinhas lá, fedendo ovelha no pasto, e levava marmita para os irmãos, que eram grandão, fortões, que faziam parte do exército do rei. Ele não fazia parte, não entendia nada de guerra. E o que, que aconteceu? O gigante lá, o Golias, ele estava afrontando o exército de Israel já fazia 40 dias. E ninguém conseguia destruir Golias. E aí, quando Davi era um homem que temia Deus, Deus via ele no secreto, ele era fiel no pouco, ele era fiel em cuidar aquelas pequenas ovelhinhas ali que ele tinha, tanto que ele, o leão foi atacar uma ovelha, ele foi para cima do leão, matou o leão, tirou a ovelha da boca dele, apareceu um urso, ele foi lá, matou o urso, ele podia ter falado, eu vou correr daqui com as ovelhas que sobraram, deixa aí que ele coma essa, senão eu vou correr isso. Não, ele foi fiel no pouco, ali nas ovelhinhas, onde ninguém via ele, ele estava sozinho, mas Deus via, e ali ele ficava adorando a Deus, é o único homem que a Bíblia fala que é o homem segundo, Deus fala, encontrei Davi, o homem segundo o meu coração. Por quê, gente? Porque ele era fiel no pouco. E aí, quando ele foi levar marmita para os irmãos lá no exército, lá onde estava tendo a guerra, ele viu Golias afrontando, né, o povo. E ele ficou indignado. Imagina aquele baixinho, maniquinho, pirralhinho, 17 anos, ruivinho, tudo. Ele ficou indignado, mas quem que é esse circunciso aí que afronta o exército de Deus, do Deus vivo e não sei o quê? Aí os irmãos dele olharam para ele, tinham inveja dele, né? Não sei por quê, porque ele era por causa da luz, o brilho, né? Às vezes as pessoas não têm nem inveja do que você tem, é inveja do que você é. Da tua luz, do teu brilho, da tua espontaneidade, da tua... José, os irmãos morriam de inveja. E aí ele pegou, ele fez o quê? O rei escutou, os irmãos dele falou assim, Eliabe, o irmão mais velho, falou, o que você está fazendo aqui, ô, seu arrogante, seu não sei o quê, eu sei que você é maldoso, não sei o quê. Eliabe estava falando dele, ele estava projetando em Davi aquilo que ele era. Ele era arrogante e o coração, sabe? Então daí Davi falou assim, o que eu fiz? Eu só vim trazer comida para vocês. Tipo, ele só falou, quem que é esse, né, incircunciso para afrontar o exército? E chegou nos ouvidos do rei. Aí o rei chamou lá, ele falou assim, você tem coragem de ir contra esse gigante? Dele, claro, o Deus que me livrou do leão e do urso também vai me livrar desse gigante. Ou seja, ele trouxe a memória dele, aquilo que ele achava que ele não ia dar conta e que ele deu conta. Então assim, peraí, Deus me livrou já do leão e do urso, ele vai me livrar desse gigante. E aí o rei foi lá, colocou as próprias armaduras nele, em Davi, né, dele, as armaduras do rei em Davi. Só que Davi era tão esmilinguido que pesava 60, quase 70 quilos as armaduras. Davi não conseguia andar com aquele trambolho tudo. Davi tirou tudo e falou, não, deixa eu ir do meu jeito, eu não consigo com isso daqui. Foi lá no rio, catou 5 pedrinhas. Ele tinha a funda, tipo um estilingue que vocês chamam. E aí ele foi lá, catou 5 pedrinhas. O gigante rachando o bico de rir, todo mundo zombando dele. Cá, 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 cá. Ele falou assim, tu vem contra mim com espada, com lança e com escudo, mas eu vou contra ti no nome do Senhor dos Exércitos. E aí ele foi, rodou, buf, primeira pedrinha no meio. E olha só, o gigante estava todo com armadura. Aí aquela única frestinha que sobra aqui no capacete, e ainda ele tinha um escudeiro na frente dele. A pedra acertou bem no meio. O gigante caiu tonto lá, né, com a pedrada. Davi foi lá, pegou a espada dele mesmo, tuf, cortou a cabeça, levou pro rei. Se tornou, olha só, gente, ele era fiel com as pequenas ovelhas, com as ovelhinhas lá do pai. Ele enfrentou o leão e o urso. Deus fez ele o quê? Pastor, rei, para pastorear Israel inteiro. Se tornou o maior rei. Sabia que o túmulo de Davi é o túmulo mais visitado no planeta Terra? Olha, eu já tive duas vezes lá em Israel. É o túmulo mais visitado no planeta Terra, é o do rei Davi. E sempre teve um descendente dele, tanto que Jesus, filho de Davi, que fala, né? Jesus é descendente de Davi, porque ele foi fiel no pouco, cuidando de umas ovelhinhas. Então a gente tem a tendência, do que a Dedê falou, de desprezar o pouco, de desprezar o pequeno, entendeu? Tipo, que nem, eu não vou começar meu canal, eu tô com o rosto paralisado, vão tirar sarro de mim, minha boca tá torta, eu não tenho uma câmera, não tenho tripé, não sei nada disso. Meu, vai com o que você tem na mão, usa o que você tem, pega, que nem a Dedê falou, esse que ganhou um talento, em vez dele pegar, tipo, ok, ganhei um, deixa eu multiplicar esse um aqui. Ele enterrou o talento e começou a murmurar do senhor dele e dos outros. Então, assim, meu, o que você tem? O que você pode fazer hoje? O
que você gosta de fazer? Por exemplo, você está num emprego, num trabalho que você odeia, que você detesta, e que você tem vontade de chorar quando toca o despertador. E aí você pensa assim, meu, ai, eu amo fazer bolo. Todo mundo tem um talento, gente. Eu amo fazer isso. Eu amo pessoas. E um tempo eu fui trabalhar na transportadora e tal, e, meu, eu chegava lá assim, eu abria a janela, eu parecia que eu ia morrer sufocada, porque eu não nasci para aquilo. E eu lembro que eu falei, ah, eu não nasci para isso. E aí eu falei, peraí, o que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de gente. Então, o que, que eu vou fazer? Vou me preparar, vou fazer psicologia. Porque antes eu tinha servido há anos como missionária, né? Eu falei, então eu vou adquirir mais ferramenta para poder ajudar mais pessoas. Então, assim, ó, aquilo que você tem, o dom que você tem, eu tenho uma aluna, gente, que ela estuda, ela trabalha, faz faculdade e faz docinhos, brigadeiros, não sei o quê, e vende no Instagram dela. E ela ganha uma grana extra com isso. Ela não tem vergonha. Então é preciso humildade para começar de baixo, do zero mesmo, entendeu? Comemorar as pequenas conquistas e nunca desprezar os pequenos começos. Comemore sempre e não despreze os pequenos começos, porque é dos pequenos começos que Deus vai te colocar num lugar de reinado, como ele colocou Davi, né? Inclusive nisso que você estava falando, até anotei aqui, ó, que o pouco, tudo depende de como você usa o pouco. Uhum. Então, você só governa nas áreas da sua vida que você honra o pouco. Então, eu coloquei até aqui, olha, que ele, Deus precisa de quem vai servi-lo, não se compare com outro, porque o que, que pode te perder? O que pode trazer a perdição das pessoas, Mari? É exatamente a comparação. Então, muito, por exemplo, importante isso. Vamos dizer que a Mari tivesse começado o canal dela no YouTube, ela vai começar a se comparar com quem tem 1 milhão, 10 milhões de seguidores. Eu, quando eu fui escrever meu livro, o que, que eu tinha? Não tinha nada, eu tinha muito pouco, eu tinha apenas um conhecimento que eu tinha adquirido. Mas eu não era escritora, eu não vinha de uma família de escritores, e eu não tinha nenhuma editora que queria me aceitar. Eu fui em todas as editoras que vocês sonharam e todas me rejeitaram. Eu tinha quase nada, muito pouco, mas eu honrei o pouco que eu tinha. Então, quando você governa, é porque você está honrando o pouco que você tem. Não tem uma pessoa que seja um governante, que você conheça, que esteja numa situação de prosperidade, que não esteja honrando o pouco que tem. Então, essas pessoas que chegam em governo, é porque estão sabendo usar. Então, anota aí. Porque essa é uma palavra-chave, é usar o pouco que você tem para governar. Aí vem a tarefinha, né? Porque todos a gente passa tarefa para que você para que você consiga prosperar. Então, uma tarefa é você fazer um processo de identificação, pelo menos de duas coisas, que você sente que está sendo, que não está sendo fiel. Ou seja, vamos dizer que você tem uma fala, assim, tipo, né, Mari? Do tipo, ah, eu ganho muito pouco. Sim. Ou ninguém gosta de mim, eu conheço poucas pessoas, eu não consigo me relacionar com muita gente. Tudo que você fala que é pouco na sua vida, faz um processo de identificação e daí no transcorrer, quando você estiver junto conosco na chave milionária, tudo, você vai conseguir desmembrando tudo isso, porque a gente não consegue aqui passar tudo para ti. Não tem como, é muita coisa. Pra vocês verem, né? É muita coisa. Então ontem foram 2 horas de live e o Tani, a gente terminou e falou, nossa, tinha mais tanta coisa muita ainda para passar. Coisa. É. E, inclusive, quando vocês entrarem no Chave Milionária, vocês vão ter vários PDFs que vocês vão imprimir e vão conseguir escrevendo. Cada aula que a gente faz tem tarefinha, que nem a gente está passando aqui. Então, aqui a gente está te dando o máximo que a gente pode, vai transbordar, mas você vai ter um processo de continuidade. Então, faz isso, faz esse processo de identificação. Veja tudo que você fala, que você tem pouco. E daí, outra coisa, que nem a Mari falou, que eu até anotei aqui, que é muito importante, que eu também faço da mesma forma que ela. Toda vez que eu tô me sentindo mal, que eu tô sentindo que tá alguma coisa travada na minha vida, eu arrumo meu guarda-roupa. Olha, que legal. E isso, gente, é algo que eu conversando com pessoas que prosperam muito, não é algo da Mari, não é algo da Andresa, é algo de pessoas que prosperam muito. Quando você organiza as suas coisas internamente, você acaba se organizando também. Então, se você tiver um carro que tá bagunçado, lixo no carro, tarefinha de casa também, vai arrumar esse carro, vai arrumar esse guarda-roupa, vai deixar tudo prontinho e depois você vai escrever, vai tirar uma foto
todo mundo que tá aqui na live, gente, sem exceção. E a gente vai ver quem tá comprometido e quem não tá. Isso. Você vai marcar eu e a Mari e vai mostrar, concluído tal tarefa, tô fazendo outro, tira uma foto do carro, tira uma foto do guarda-roupa, já vai colocando, tô junto, vou prosperar. Porque você entrou no último mês do ano, que é o mês de dezembro. Uhum. Você merece prosperar e você vai prosperar. Quem segue princípio, com promessa. Sim, recebe a promessa. Não tem como não, né? Sim. Gente, isso é muito interessante. É colocar em prática, gente. Não tem como dar errado se você seguir a receita, né? E Humberto já tá ali. Tá. Então, nós vamos pro quinto princípio, certo? Pessoal que tá aqui no Instagram, que não sabe ainda, nós estamos no YouTube, tá? Tá todo mundo no YouTube, tá, galera? Porque lá que aparecem os depoimentos, todas as coisas, tem o chat lá para conversar, tá bom? Então, o quinto princípio é o quê? Pode começar você com esse vídeo. Começo. O quinto, gente, anota aí, pega papel e caneta. Gratidão como se já tivesse recebido. E daí o Espírito Santo tocou muito forte em mim nisso aqui. Eu orei à tarde. Eu disse, Senhor, o que eu posso falar para eles sobre isso? Gratidão, como se tivesse recebido. Vocês vão lembrar, quando Mari contou a história dos pães e dos peixes, que antes da multiplicação, Jesus deu graças a Deus. Ou seja, ele agradeceu antes. Então, sempre que você quiser qualquer coisa na sua vida, vamos dizer que você quer um relacionamento, você quer prosperar, você quer ter sua independência financeira, sua casa, fazer a sua viagem, qualquer coisa, você vai fazer sua empresa, você vai fazer um compromisso conosco agora. Você já vai agradecer como se já tivesse acontecido. E aqui, ó, Deus começa a chamar o que não existe como se já existisse. Estabelece o modelo de vida que deve ter. Então, olha, anota isso. Na criação em Gênesis, Deus já estabelece o modelo de vida que nós temos que crer, que ter. Ou seja, ele deu a existência daquilo que ainda não existia. Uhum. Ele começou, haja luz, haja isso, tal. Então, ele deu a existência, ele ensinou o modelo de vida. E o poder da palavra, né? Tudo ele criou com a palavra, haja. Tudo, haja, tudo com a palavra. Então, quando você segue esse princípio, então olha que poderoso é isso, gente. Quando você segue esse princípio da existência, daquilo que você quer, você já liga na terra, e tudo que é ligado na terra também é ligado no céu. Isso também é princípio bíblico. Também. Você também vai ver isso na Bíblia. Então, quando você faz isso, você está fazendo a base, é como se você estivesse preparando. É como se você dissesse para os céus, é como se você dissesse para Deus, dizendo assim, eu estou pronto, eu tenho fé, eu já estou dando a existência, eu estou profetizando. Aí você tem a segunda parte, que é você fazer. Então, quando você toma posse disso, você acessa, dando a existência, tudo acontece. Quando é que as coisas não aconteciam na minha vida, gente? Quando eu tinha aquele pensamento negativo, igual o povo de Israel, quando estava preso ali pelo povo do Egito, no deserto, que ficaram murmurava, ali rodando, murmurando. Da murmuração. Então, quando eu, na minha vida, eu não conseguia dar existência, eu dizia assim, ah, é muito difícil. Você tem essa fala, às vezes? Eu dizia assim, ah, é muito difícil, ah, isso não é para mim, ai, nossa, isso não sei o quê. Todas as vezes que você tem essa fala, você está dando a existência do negativo. Uhum. Então, você está trazendo o negativo para a tua vida. Então, a partir de hoje, a partir dessa jornada, não fica olhando para aquilo que você não tem. Não fica dando existência àquilo que faz, aquilo que te dói. Começa da existência da prosperidade, da tua casa, do teu carro. Como o Mari deu exemplo ontem na aula 1, do aluno dela, que ele começou a visualizar a caminhonete, foi lá na concessionária, andou, depois na fazenda. Começa a fazer isso. Por quê? Porque você vai estar dando existência a algo que você quer. Agora, se nem você acredita, como que o outro vai acreditar? Como que o teu chefe vai acreditar? Como que os teus clientes vão acreditar? Se nem você acredita. E como que Deus vai fazer? Porque se a gente vê na Bíblia, todos os milagres que Jesus fazia, ele falava, a tua fé te curou, a tua fé te salvou, a tua fé. Jesus poderia ter falado, a minha fé te curou, eu te curei. Poderia, porque foi ele. Mas se a pessoa não tivesse fé de que ela iria receber o milagre, tanto que a gente falou ontem da mulher que tocou ele, do fluxo de sangue, lá que tocou diferente, ele, quem me tocou? Com a multidão toda esmagando ele? Não, mas alguém me tocou diferente.
Eu senti que de mim saiu poder, de mim saiu energia. Então, assim, se você não tiver fé, e ver, o que, que é fé, gente? Certeza, é certeza absoluta daquilo que a gente ainda não vê. Então, a gente está trazendo aqui o mundo sobrenatural, entendeu? Porque esse mundo ímpio aqui que Jesus falou, esse mundo aqui, é uma partícula da realidade. O mundo espiritual, ele é muito mais real do que tudo que você pode ver, a gente aqui, essa cadeira, do seu, sabe? É muito mais real. Então, assim, sem fé, Jesus, ele realiza para quem tem fé. O milagre acontece porque ele falava, a tua fé te curou, a tua fé te salvou, a tua fé, sempre falava, a tua fé. Então, a pessoa tinha fé, porque se não tivesse, e aí teve lugares que Jesus não realizou milagres, porque pela falta de fé das pessoas, né? Então, a fé é a chave. E aquilo que a Dedê falou da palavra, o poder da palavra. Deus criou o mundo através do quê? Da palavra. Jesus é o quê? É o verbo que se fez carne, está escrito, e habitou entre nós. Ele era verbo é o quê? Verbo é uma palavra, né? É a palavra que habitou entre nós. Então, que nem a Dedê falou, ah, é difícil, para começar, é totalmente proibido, nunca mais risca essa palavra da tua vida. Escreve aí difícil e faz um X, assim, ó, mas, sabe, bem grande, porque toda vez que você fala difícil, você tá dando um comando pro teu cérebro de que você não é capaz de fazer aquilo. E aí, o que que acontece? O teu cérebro bloqueia. E aí você não consegue fazer porque você já deu o comando que para você é difícil. Ai, eu tenho dificuldade de aprender inglês. Ai, é difícil isso. Pronto, você já deu um comando, você já deu uma ordem, porque as nossas palavras, elas são profecias autorrealizadoras. Tanto a Bíblia fala isso, quanto a psicologia fala isso, a ciência fala isso, né? Você traz a existência através da palavra. Tem o que a Dedê falou, Deus trouxe a existência, aquilo que não existia. Só que a tua herança, porque a gente está falando aqui de prosperidade, ela já existe. Tá tudo aqui, tem mais de 7 mil promessas para você aqui. Pode falar, ai Mari, nunca recebi uma promessa, uma profecia, ou não sei o quê. Gente, tem mais de 7 mil promessas para você aqui, no teu testamento, esse é o testamento, entendeu? Ah, meu pai não deixou nada para mim, não deixou nenhum palito de fósforo, mas o teu pai, que é o dono do ouro e da prata, que a Bíblia fala de todas as coisas, deixou tudo para você. Então, é pela fé que você vai acessar tudo isso. É você crendo, é você chamando a existência, é você dando poder às palavras. Nunca mais use a tua boca para falar palavras negativas. Eu tenho dificuldade, é difícil, é não sei o quê. Às vezes eu encontro pessoa, Dedê, que eu nem conheço. Daí a pessoa, ai, que tá difícil, não sei o quê. Gente, dá vontade de dar um pedala robinho ali, sabe? Tipo, não fala essa palavra, pelo amor de Deus, tipo... E vocês podem fazer um teste, gente. Eu sempre falo desse exemplo porque é muito real. Quando a gente está conversando e às vezes dá um branco, né? E a gente fala assim, putz, o que, que eu ia falar mesmo? O que, que eu ia falar? Aí você fala, ah, esqueci, não consigo lembrar. Você já deu um comando para o teu cérebro, ele bloqueia e para de buscar essa informação, porque você já deu o comando para ele de que você não vai conseguir lembrar, entendeu? Faz esse teste. A hora que te der um branco, você fala, o que, que eu ia falar? Fala assim, ó, já vou lembrar. E continua a conversa. Já vou lembrar. Quando você fala já vou lembrar, você acabou de dar um comando pro teu cérebro dizendo, se vira aí, meu filho, busca informação. É verdade, gente. E ele continua trabalhando. Isso é ciência, é comprovado. Uhum. Ele continua trabalhando e você tá ali batendo papo com a pessoa daqui a... De repente, vuf, ah, lembrei, é isso. Teu cérebro vai lá, capta aquilo que você tinha esquecido porque você deu o comando. Você falou já vou lembrar. Ele já entendeu o recado. Vai buscar informação aí, entendeu? É tudo na vida, assim. Sim, e você foi falando, eu fui lembrando de coisas que... Tudo que aconteceu na minha vida, Mari, foi porque eu dei existência antes. Então, eu estava lembrando que quando eu passei num concurso, que eu passei num concurso de tabelião. Então, o concurso hoje mais difícil do Brasil é o de tabelionato. E eu lembro que quando fui realizar minha prova, eu dei existência da aprovação. Então, eu já me visualizei... Tipo, no meu cartório, já fazendo as minhas coisas e tal. Aí daí eu lembrei também que antes de casar com o Thiago, que a gente casou em 2011, 2010 eu estava no Réveillon em Salvador. Você falando, eu estava lembrando. E eu lembro que na hora dos fogos, sabe, gente? Eu olhei para o céu assim, aí eu falei assim, Deus, o Senhor vai dar esse ano que vai nascer o homem dos meus sonhos, que o Senhor quer que eu tenha minhas filhas. Eita, Glória! Foi. Isso em dezembro. Olha, em fevereiro eu conheci Thiago. Então eu dei ali a existência.
E daí você foi falando e eu fui lembrando também que quando eu lancei o livro Todo que Santo legal. Dia, que foi rejeitado, que nenhuma editora queria, quando Augusto Cury, ele disse que escreveria no livro, eu dei existência, porque eu fiz assim, se um Augusto vai escrever, esse livro vai ser um best-seller. Então, eu fui percebendo que tudo que foi acontecendo na minha vida, por exemplo, até com palestra, que eu não me sentia capaz de falar, e eu cheguei a ter um título em 2022 pela Caras, de palestrante motivacional, eu dei existência também, que um dia eu ia motivar as pessoas, eu ia dar motivo para elas agirem. Então, enquanto você falava, eu dizia assim, meu Deus, isso é muito real, porque a gente sabe, tá na Bíblia, é real. Mas quando acontece com a gente diz, meu Deus, caiu as fichas, tudo que aconteceu na minha vida. Assim. Então, olha aí, se não está acontecendo contigo as coisas que você quer, porque o que você está dando à existência são coisas negativas. É o que a Mari acabou de falar. Então, se hoje você sente que você não está prosperando, é porque tudo que você está dando à existência é do negativo. É isso que o universo está compreendendo, porque uma coisa muito forte que a gente aprende também, né, Mari, que o universo, ele não fala português, ele não fala inglês, ele só entende a tua frequência. Então, a tua frequência, a tua energia, aquilo que você profetiza. Então, não adianta você apenas também falar, você tem que entrar nessa frequência daquilo que você fala, você tem que dar sentir, existência, acreditar, sentir, visualizar. Então, essa chave, nossa, é forte mesmo, é poderoso isso aqui, Mari, da existência. Você vê o próprio filho, Deus lhe dava existência a tudo antes. Exato, tudo com a palavra. E o meu devocional de hoje, Dedê, foi Ezequiel 37, do Vale de Ossos Secos. Ai, foi uma das palavras hoje, que eu mais amo. Foi de hoje o meu devocional, que eu tô lendo a Bíblia inteira de novo, né? Eu já li não sei quantas vezes, aí quando termino, eu volto, leio tudo de novo, termino, volto, leio tudo de novo. E agora eu tenho Ezequiel 37, que é o Vale de Ossos Secos, que tinha um vale cheio de ossos secos, de soldados que tinham morrido, que, né? E Deus perguntou para Ezequiel, filho do homem, podem esses ossos tornar a viver? Daí ele falou, ó, soberano Senhor, só o Senhor que sabe. E aí Deus falou assim, profetiza, Deus mandou ele, falou assim, profetiza vida sobre esses ossos secos. E aí Ezequiel começou a profetizar. E aí ele fala que à medida que ele começou a profetizar vida sobre aqueles ossos secos, osso foi juntando com osso, tipo, imagina a parte de baixo da perna com a de cima, com o fêmur, com o braço. E ele falou que foi um barulhão, tipo de um chocalho. Assim, e aí daí foi surgindo nervos, pele, carne, tudo. E aí Deus deu o espírito de vida e eles voltaram a viver através da palavra, do profetizar. Então a gente tem um poder tão grande, gente, é um poder tão grande que está aqui, ó, na ponta da língua. E a Bíblia fala assim que a língua, ela é um pequeno órgão comparado ao nosso corpo. Porque olha o tamanho da nossa língua comparado com a nossa mão, com a nossa cabeça, com a nossa perna. Tipo, é um membro muito pequenininho. Mas a Bíblia fala assim que a nossa língua tem o poder de dar a vida ou de dar a morte. De trazer a vida ou a morte sobre a nossa própria vida. Sobre os teus filhos, quantas vezes você amaldiçoou teu filho sem saber. Uma palavra negativa que você fala é amaldiçoar, entendeu? E aí a Bíblia fala assim, que a nossa língua é como uma faísca que é capaz de incendiar um bosque inteiro. Uma faísca não incendeia, gente, uma plantação inteira, um bosque inteiro não pode incendiar. Outra coisa, fala que a língua é como um leme de um navio. O leme, ele é tão pequenininho, mas ele que governa aquele navio inteiro. Ele vira para lá, para cá, para onde for. Então, a nossa língua... E Salomão fala que nós vamos comer do fruto da nossa boca. Só que a gente está acostumado numa cultura tão negativista que se a gente parar para pensar, desde as musiquinhas de infância, Nana Nenê, que a cuca vem pegar, o pai está na roça, a mãe foi trabalhar, que não sei o quê. Tipo, dorme, obrigado. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do fulaninho que não soube remar. Então, gente, olha, tipo assim, incompetente, não soube remar, a canoa virou, morreu todo mundo por culpa tua. Não, gente, se a gente parar para pensar, gente, e aí a gente acha normal na nossa cultura. Você vai conversar com a pessoa, ela fala assim, e aí, como é que você tá? Na luta, né? Gente, o que ela tá profetizando para a vida dela? Que a vida dela é uma vida de luta. Né? E quando a gente tem que falar, tá tudo bem. Imagina, a tsunamita lá estava com o filho morto em casa e perguntavam para ela, tá tudo bem? Ela, tá tudo bem. Firme, por quê? Conte os teus problemas para quem pode resolver.
O teu pai pode resolver. Então, às vezes, você vai contar teu problema para pessoas que vão lá no fundo, ai, não sei o quê, e por dentro até se alegra de saber que você está vivendo aquilo. Não conta teus sonhos para ninguém. A nossa língua, a gente tem um poder. Então, assim, saiba, Salomão fala em Eclesiastes 3, há um tempo determinado para todas as coisas. Existe tempo de falar e tempo de calar. Né? Então, assim, não conta teus sonhos, teus projetos, teus propósitos para ninguém. Quantas coisas, Dedê, quando eu não tinha conhecimento disso, uhum. que estava ali, ó, 99% para dar certo. E eu, tipo assim, abri a minha boca, fui contar toda feliz, não deu certo. Morreu tudo. Por quê? Uma que tem a questão da energia, da inveja, de tudo. E outra, quando você conta, é como o teu cérebro sente uma satisfação, como se ele já tivesse realizado aquilo, então ele não coloca mais a mesma energia para realizar aquilo, gente. Então, cuide com a língua e profetiza a vida. Seja o que for que tenha morrido na tua vida, seja o teu casamento que parece que está morrendo, a tua empresa que parece que está morrendo, sabe, a tua vida emocional, a tua vida sentimental que parece que está morrendo, o teu namoro, os teus sonhos, profetiza a vida, faz o que Ezequiel fez, que Deus falou, profetiza. Deus não precisava de Ezequiel para dar vida àqueles ossos secos, para fazer eles se tornarem pessoas de novo, mas Deus usa o homem para se realizar aqui na terra. Então Deus, ele como que ele se realiza aqui na terra? Através das tuas realizações. Assim como a Dedê, eu não tenho filhos, tenho só filhos espirituais, mas a Dedê tem filhos biológicos, duas filhas lindas. E, assim como ela se realiza, né, Dedê, ao ver a realização da Liz e da Laís, imagina, a formatura delas, não sei o quê, cada conquista delas é uma conquista tua. Assim Deus se realiza através das nossas realizações aqui na terra. Então, a Bíblia fala assim, aquele que deu o seu próprio filho por você, como que não dará também com ele todas as coisas? Gente, aquele que não negou aquilo que ele tinha de mais precioso, que era o próprio filho para morrer por alguém, você que tem filhos, teria coragem de dar o teu filho para morrer por um monte de gente ingrata, não sei o que somos nós, entendeu? Deus deu. Então, assim, se ele não negou aquilo que ele tinha de melhor, ele deu para a gente... Como a Bíblia fala assim, como que ele não dará também junto com isso todas as coisas? O resto é fichinha para Deus, gente. Só que a gente usa a nossa língua, usa a nossa boca para a gente mesmo se amaldiçoar. A vitimização, que é uma coisa que a gente vai falar também, sim, né? Então, é o próximo, não é, Dedê? E daí, já faz esse processo de identificação, de perceber... O que que você precisa da existência a partir de hoje? Uhum. Então faz como se fosse uma pizza. Tipo, na minha área sentimental, na minha área, no meu trabalho, no meu lazer. O que que eu quero da existência? Já coloca isso como filtro para que você possa começar a exercitar isso. Realmente, você tem a sabedoria. Sabedoria a gente vai tratar muito com você no Chave Milionária, mas aqui... Já usa o conhecimento, coloca em prática e você vai exercitando todos esses canais que você tem. Já está tudo dentro de você. Aí lembra do princípio, só precisa saber usar. Exatamente. E isso que a Dedê falou, que ela já se visualizava o cartório dela, a Dedê tem cartório, é tabeliã, ela visualizava, ela pediu para Deus, né, que ela conhecesse o homem da vida dela, e 2 meses depois ela conheceu. Gente, isso é muito real porque eu vivo isso também. Tá aqui no meu celular que tá no Instagram aqui agora, senão eu ia pegar e mostrar para vocês o tamanho da lista que eu tenho. Que eu falo como se eu já tivesse também. Eu agradeço como se eu já tivesse. Uma das coisas, lembra do selo azul? Sim. Que antes, hoje qualquer um hoje compra o selo azul, né? Aquela época, não. Sim. Você tinha que ser reconhecido como uma autoridade na sua área para você, sim, receber o selo azul, a certificação, sim, né? Então, assim, eu queria muito ter o selo azul, porque isso dava, né, uma autoridade maior, uma credibilidade maior ainda. E aí, na minha lista lá, e sempre vou acrescentando coisa nova, né, porque sempre vem sonhos novos, aí eu coloquei lá, eu recebi o selo azul em dezembro de 2021, mas fui ousada, coloquei o mês e o ano, eu recebi o selo azul, e eu não falava, eu vou receber... Porque quando Deus, ele dá algo pra gente, que nem assim, ele falava pro povo, né, que saiu, eu dei a vocês a terra prometida, né, quando ele falava, eu já dei para vocês a vitória, eles já tinham lutado? Não tinham nem ido pra guerra ainda, mas Deus falou assim, eu já dei os filisteus nas tuas mãos,
eu já dei, eu já entreguei o inimigo na tua mão, eu já dei essa cidade para você, eu já te dei a terra prometida. Então, Deus fala, tipo assim, como se já tivesse, porque já aconteceu no mundo espiritual. E eu profetizo coisas sobre a minha vida. Eu também nunca pensei em escrever uma linha, gente. Ser autora de best-seller, igual a Dede falou, tipo, mas era um desejo que eu tinha. Eu falei assim, quer saber, eu vou colocar. Coloquei na minha lista, eu sou autora de best-seller, não tinha uma linha escrita, nem sabia o que eu ia escrever. Eu sou autora de best-seller, eu sou isso, eu sou uma empresária de sucesso, eu sou bem-sucedida financeiramente, tudo que eu coloco a mão prospera, tudo que... Eu recebi o selo azul em 21 de dezembro de 2021, e tem coisa que eu coloco data. Aí, um dia, a gente estava lá naquele outro apartamento aqui em Alphaville, lembra? Lembro. Primeiro que eu morei lá. E aí, até me ligou no dia. Eu te liguei, né? E aí, a gente estava lá em casa com alguns amigos, assim, e de repente, um amigo meu falou assim... Mari, você recebeu o selo azul? Daí eu olhei, daí eu falei, ah, tá falando sério? Dele, sério, Mari, você recebeu o selo azul no teu Instagram? Que massa, que não sei o quê. Aí eu olhei, tinha nada de selo azul. Daí eu falei, ah, para de zoar, fica zoando ali. Não, eu tô falando sério, atualiza o teu Instagram, você recebeu. Eu atualizei, gente, tava lá o selo azul. Quando que foi? Dezembro de 2021. E daí eu ia lá, tipo, dando o checklist, né? Isso realizou, isso realizou, isso realizou, isso realizou. Porque eu trazia a existência. Tipo, a gente traz a existência aquilo que no mundo espiritual já existe. Mas o homem, ele é muito do quê? O ser humano? Do ver. E Jesus fala assim, bem-aventurados os que não viram e creram. Bem-aventurados os que não viram e creram. Porque quem crê em Deus, quem tem Deus, a gente não vive segundo os princípios deste mundo, a gente vive segundo os princípios de Deus. E aí sim, além de se tornar rico financeiramente, você vai se tornar próspero. Porque tem muita gente rica que não é próspera, que são, né, que chega a dar dó, de tão infelizes que são, entendeu? É, eu conheço muita gente, a Dede também. Então, assim, ser próspero, sabe? Ser alegre, ter aquela família linda, alegre, prosperar, deitar tua cabeça no travesseiro feliz, acordar feliz, ter um sentido para viver. Isso é ser próspero, gente, né? É. E agora vamos pro próximo vamos princípio? Vamos pro próximo. Então, o próximo princípio é o sexto. Anota aí, gente, pega papel e caneta. Deus como sócio. Isso é chave. É, isso é chave forte. É, quer começar? Não, pode falar. Pode falar. É, eu percebi, Mari, que tudo que começou a dar muito certo na minha vida foi quando eu comecei a consagrar, e tá na Bíblia também, tá, que você tem que consagrar os seus planos ao Senhor. E eles serão bem-sucedidos. E eles vão ser bem-sucedidos. Então, quando eu comecei a fazer isso, que é esse princípio que a gente tá passando para vocês, tudo começou a dar certo. Por quê? Porque... quando Deus está como sócio e ele é o majoritário e você consagrou para ele, você vai perceber se aquilo fluiu, é de Deus. Porque também está na Bíblia que, assim, as bênçãos do Senhor enriquecem. E não acrescentam dor alguma. E não acrescentam dor alguma. Então, quando você consagra e flui, maravilha. Então, não reclama daquela porta que fechou. Ao invés de você ficar olhando para ela, olha para as janelas que acabaram de se abrir. Por exemplo, esse mês de dezembro, é uma janela que está abrindo. Você não sabia que você ia estar aqui nessa live. Você não sabia que está fazendo essa chave. Você não sabia que estaria fazendo essa jornada, o despertar da riqueza. Você não sabia de nada disso. Mas Deus te colocou aqui. Por quê? Porque muitas portas podem ter fechado para ti esse ano. Às vezes você fez sonhos e eles não se realizaram. Às vezes pessoas te magoaram. Às vezes pessoas te decepcionaram. Às vezes você foi traída. Às vezes o mundo tem te dito não. Às vezes você tem ficado ansiosa, com medo do teu futuro, com medo e receio de tudo dar errado. E se você está aqui, é exatamente uma oportunidade, é uma janela que está se abrindo para que você faça algo novo e tudo diferente. Mas coloca Deus... como teu sócio. Então, por exemplo, vai fazer uma sociedade com alguém, por exemplo, eu e a Mari, quando a gente resolveu fazer a nossa sociedade, fazer essa live, fazer o Chave Milionária, tudo, a gente colocou diante do Senhor, tanto que a gente não abriu, acho que ficou mais de um ano, antes da gente receber uma confirmação. Por quê? Porque Deus que tem que estar como sócio majoritário dos teus projetos. Ele é o dono, né? Ele é o dono do ouro e da prata. Então, você vai entrar na sociedade, você já orou? Às vezes você diz assim, nossa, as coisas têm dado tudo errado para mim. Então eu quero que você seja sincero agora. Você tem orado? Você tem consagrado os teus planos a Deus? Seja sincero. Quando você vai fazer uma sociedade, quando você vai entrar no emprego novo, quando você vai... E às vezes coisas simples, detalhes. Gente. Detalhes. Eu faço em detalhes, eu Mari, também. Você também. Até a roupa que eu vou vestir, eu pergunto eu pra Deus. Eu também. Olha, a gente é parecida. Quando eu vou comprar a roupa, eu falo, Senhor...
me leva eu tô precisando comprar roupa. Senhor, me leva na loja certa, nos lugares certos, onde eu vou comprar roupas, que elas serão bem aproveitadas, que eu vou usar, que eu vou gostar. Entendeu? Tudo, em detalhes, assim, eu peço para ele. Tipo, a gente é muito parecido. Sério? Eu peço isso. E quando eu vou sair para algum canto, às vezes, por exemplo, vai ter um dia 12, eu fui chamada para ir para Brasília, vai estar um monte de bilionário, vai estar o Flávio Rocha, um monte de... Só que eu não tinha decidido no meu coração se eu ia ainda, porque dia 12 eu vou fazer um podcast, uma entrevista, cara, bem legal e tal, de relacionamento, depois eu vou até te apresentar, chamar Luca alguma coisa, tá bombando aí. E daí eu disse assim, meu Deus, eu vou ter que decidir entre fazer o podcast com ele ou ir lá nesse evento de Brasília. Aí, quando eu abri o meu WhatsApp para ver o convite, começa o evento, meio-dia, mas vai ter o jantar de confraternização à noite. Aí eu orei a Deus, eu fiz, Deus, é para ir? E na mesma hora ele fez, é óbvio que é. Uhum. Você percebeu que vai dar tanto tempo de você... Fazer os dois. Os dois, aí na mesma hora, gente, eu disse, vou comprar a passagem. Disse, nossa, deve estar uma fortuna, mas como a gente já tem mentalidade próspera, né? A gente diz, vai dar tudo certo. Você acredita que eu entrei, aí eu tenho um monte de milhagem também, porque como tem um cartão de crédito que dá muitas milhagens, quando entrei lá ficou de graça a passagem, porque a quantidade de milha que eu tinha já pagava, já fiz, já deu tudo certo. Então você percebe que quando você coloca Deus em tudo que você vai fazer, ele vai abrindo o caminho. Tudo flui, tudo, né, Dede? Flui. Com leveza. E fala para eles, o que, que a gente fez antes de começar a live? Porque a gente não faz uma live antes disso, tanto ontem quanto hoje. Orar? Orar, nossa, muita oração, oração, jejum. E conta o que, que aconteceu, que eles não têm como ver, mas o copo aqui da Mari, ela vai mostrar. Não, mas pega o copo sem se cortar, só para eles verem. Não sei se dá. Olha, você aqui, dá para mostrar, gente. Humberto? Para eles mostrarem. Daqui, mostra. Você consegue? Daqui na minha mão que eu mostro para eles. Deixa eu jogar aqui, gente, aqui, vocês não vão acreditar no que vocês vão ver agora, para vocês verem que é tudo real que a gente tá falando. Olha o que, que aconteceu. O copo da Mari voou. Simplesmente quebrou. Voou, espatifou no chão. No chão aqui, ó. A hora que a gente ia começar a live, faltava nem um minuto. Tava tipo, né? Muito forte. É, faltava um minuto para começar. O copo voou da minha mão assim, tá! Cheio de água ainda. Mas por quê? Porque ia ser muita bênção. Ia ser pra muita eles. Bênção. Muita bênção. Você tá sendo abençoado. Por quê? Porque a gente repreendeu todo o mal. Uhum. Mas o que, que a gente fez antes? A gente consagrou essa jornada ao Senhor. Então, a partir de hoje, se você não tinha esse hábito, e se você quer, porque você quer, e você decide prosperar, você vai consagrar tudo que você for fazer a partir de hoje ao Senhor. Escreve, coloca na Bíblia, apresenta. Enquanto você não tiver resposta de Deus... Você não faz. Porque, e como que vem, né? Às vezes as pessoas devem estar perguntando. Eu quero que eu saber da Mari. É, no meu, gente, eu peço confirmação. E às vezes eu sou meio desafiadora. Eu digo assim, confirma outra vez. Deus, confirma. E ele vem confirmando. Ele confirma uma vez, ele confirma duas. São pessoas que eu vejo num placa... Por exemplo, antes de eu subir, tinha exatamente no carro que eu parei, na frente do carro que eu parei, tinha escrito assim, Deus é um Deus de prosperidade. Eu fiz assim, nossa, quase que eu choro. Eu fiz assim, Senhor do céu. Então, é isso a confirmação, gente. É a paz no coração, né, também. É, nos mínimos detalhes. Então, faz isso a partir de hoje, que eu tenho certeza que quando você segue princípio, você cumpre promessa. É muito real, gente. Tudo, tudo, tudo que a gente faz, a gente chama Deus para ser o sócio majoritário, para ser o dono desse negócio, porque ele é. Tudo que a gente tem aqui, eu não tenho nem essa blusinha que é minha, tudo emprestado. Tudo que a gente tem é Deus que emprestou pra gente. A gente veio sem nada, a gente vai voltar sem nada, né? Então, é tudo dele. Quando você coloca ele para ser teu sócio, pergunta, e um dos segredos de Davi, da chave de Davi, é que ele perguntava para Deus, Deus, eu devo ir atacar tal país? E Deus falava, sim, pode ir. E aí ele falava, por qual cidade eu começo? Gente, nos meus devocionais, eu vou lendo a Bíblia e vou anotando. Eu tenho um caderno só de anotações das coisas que Deus vai falando comigo nos devocionais. Devocional é aquela primeira hora do dia que eu dou para Deus, com leitura, com oração, palavra, meditação da palavra. E aí ele perguntava detalhes para Deus. Eu devo ir? Sim. Por qual cidade? Tal. Entende? Deus, ele vai revelando os projetos e ele traz confirmação, igual a Dede falou, de tantas formas, gente. A primeira delas é paz no coração, porque a Bíblia fala que o reino de Deus é justiça, paz e alegria no espírito. Então, se você não está sentindo paz, se alguma coisa está te incomodando, já tem alguma coisa errada ali. A primeira coisa que eu olho é paz. Estou sentindo paz?
Se tem alguma coisinha incomodando, o Espírito Santo já está te sinalizando. Só que às vezes a gente é teimoso, passa por si, ai não, é bobeira da minha cabeça, que não sei o quê. Ou pessoas que você sente, que você... Eu tinha muito medo, muito sempre, muito... Tinha, não tenho, né? Muito temor de Deus e muito medo de julgar. Então, assim, às vezes eu via uma pessoa, eu sentia que aquela... Tipo, eu sentia inveja da pessoa por mim, que ela, se ela não torcia por mim, que ela era falsa. Vamos falar a verdade aqui, a palavra é essa. Que ela era falsa, que ela era fingida, entendeu? E eu sentia aquilo muito forte, assim, me arrepiava. Eu falava, meu Deus, perdão, perdão, não quero julgar, não sei o quê. Até que um dia Deus usou uma profeta que não sabia disso, e Deus tomou a boca dela, e ela chegou para mim e falou assim, para de achar que você tá julgando quando sou eu te mostrando. Nossa, cara. Então, assim, tipo... Meu, Deus tá mostrando, tá mostrando, tá mostrando, e tipo, sabe? E você, ah, não, eu tô julgando, não sei o quê. Claro, a gente não tem que julgar, mas a partir do momento que eu recebi essa palavra, para de achar que você tá julgando, quando sou eu te mostrando, Deus tá dando discernimento. Peraí, eu tô sempre na presença de Deus, tô buscando a Deus, tô orando a Deus. Então, assim, ah, é Deus, então me confirma. Mas não dá outra, a pessoa vai lá e já mostra, a máscara já cai, e cai muito rápido. Quando você coloca diante de Deus, Deus, afasta de mim os falsos amigos, traga os teus amigos para a minha vida, afasta as pessoas que usam máscara e traga as pessoas verdadeiras que verdadeiramente vão vibrar comigo, vão torcer por mim, vão se alegrar com o meu sucesso. Eu tive tantas surpresas, gente, tantas surpresas, imagino que a Dedê também, a partir do momento que eu comecei a crescer. Pessoas, Dedê, que eu achava que iam torcer por mim, que iam se alegrar comigo, cara, tipo assim... Meu, começaram a me virar a cara, assim, me incomodava tanto. Eu vou te falar um negócio que aconteceu. A gente tinha um grupo de WhatsApp de amigas, né? Amigas, amigas, assim. E aí, quando eu lancei o livro, o primeiro livro Amor Próprio, lá da Capa Rosa ainda, eu não tinha falado nada ali no grupo, né? E aí, uma das meninas pegou e viu o livro, e tem duas no grupo que eu sinto, assim, que torcem por mim, que vibram, que tem coração de criança, coração puro, assim, sabe? Que vibram as pulguinhas, assim, tipo, coisa mais linda. E aí, uma dessas mandou no grupo lá pra mim, Mari, que legal, você lançou um livro, não sei o quê, eu quero um autografado, não sei o quê. Na hora que ela mandou, gente, duas saíram do grupo na hora. Duas saíram, tipo assim, saiu, tava anos e anos e anos ali naquele grupo. E o incômodo delas com aquilo que eu tava alcançando foi tão grande que elas não suportaram continuar no grupo, gente. Isso é muito triste, e é triste para elas, porque são pessoas que não prosperam, elas não vão para frente. Por quê? Lembra que a gente tava falando da inveja? Que a pessoa que sente inveja, ela tá vibrando na frequência contrária daquilo que ela tá invejando. Então, quando sente inveja, você está afastando aquele sucesso, aquela conquista de você. Quando você se alegra, toda vez que eu me alegro com o sucesso da Dedê, e eu me alegro, eu sinto que ela se alegra. Eu me alegro, por isso que a gente tem essa aliança, essa coisa de irmã, porque ela se alegra com as minhas conquistas, e eu me alegro. Não, tá ficando falando, eu já fiquei... Ela já chora, ela já chorou. Então, assim, a gente se alegra. Quando eu me alegro com o sucesso da Dedê, o que que acontece? Esse sucesso automaticamente vem para a minha vida. Ela se alegra com o meu sucesso, esse sucesso automaticamente vai para a vida dela. Deus tem para todos, gente. Você não precisa invejar ninguém. E sempre que você sente inveja, ou do casamento, do relacionamento, do dinheiro, do carro, do não sei o quê, do vizinho, você está afastando aquilo, vai se tornar uma realidade cada vez mais longe de você, porque a inveja é como aquele imã na posição contrária. A inveja repele de você ter aquilo que você está invejando. E a alegria na conquista do outro faz com que você atraia para a tua vida também. É muito... Não, é muita chave, né? É muita chave. Essa daí é poderosa. Inclusive, o Pulguinha lá, o Humberto, tá pedindo para a gente falar do depoimento da Renata, que é lindo. Ai, é lindo, gente. Olha o depoimento da Renata, gente. A Renata também, ela achava que, né, tipo, sem o marido, sem aquela, não ia... Enfim, assistam aí que vocês vão ver. Assista. No YouTube, tá, galera que tá aqui no Instagram? O nome meu tá desligando. Desligou sozinho. Tá, assistam lá no YouTube agora o depoimento da Renata, coisa mais linda. Boa noite, meu nome é Renata, tenho 35 anos e vim dar o meu depoimento depois que eu fiz a chave milionária. Nossa, transformou a minha vida, mudou a minha vida da água para o vinho. Era uma mulher que eu fui casada, eu tenho dois filhos, uma menina de 15 anos e um menino de 10.
E eu fui casada por 9 anos, me achava que eu não era digna de ter uma vida extraordinária, achava que eu não tinha competência de ter a minha casa, de me bancar, de ter minhas coisas, de entrar numa academia. E hoje eu mudei a minha vida. Depois que eu fiz a chave milionária, criei coragem, mudei. Hoje eu moro sozinha com meus filhos, consegui realizar o meu sonho, que era empreender. Hoje eu tenho uma loja aqui em Aparecida, que se chama RR Presentes. É uma loja que começou pequena, hoje ela está enorme. Eu vendo brinquedo eletrônico e transformei a minha vida. Hoje eu tenho meu carro, minha casa, sou uma mulher independente, faço academia, me cuido. E eu queria dizer que esse curso ele veio sim para quebrar todos os paradigmas que eu tinha, todos os medos, toda a insegurança. A Dedê e a Marinalva são incríveis, professoras maravilhosas, e depois que eu fiz, transformou a minha vida. E eu só tenho a agradecer a Chave Milionária. E eu quero mandar um grande beijo para a Marinalva, para minha professora, que eu amo muito, e ainda quero um dia realizar o meu sonho de conhecer você pessoalmente, a Dedê. E olha que muito obrigada, transformou a minha vida. Hoje eu sou uma mulher extraordinária. Um beijo, fica com Deus. Uma linda, gente. Esses são só alguns dos depoimentos que a gente recebe, das coisas que as pessoas têm. Uhum. E aí a gente, tanto que a gente fez esse método assim, que Deus deu pra gente, e a gente, tipo, nossa, a gente focado eu nas minhas coisas, nas coisas dela, não sei o quê. E aí a gente começou, tipo, os resultados que as pessoas começaram a ter, que a gente deixou ali no link da bio, né? E as pessoas que iam entrando, aí os resultados que iam acontecendo, tipo, meu, aí Deus falou assim, gente, vocês têm que passar isso para outras pessoas, vocês não podem reter isso. Então, vamos lançar o Chave Milionária, vamos, tipo, apresentar para mais pessoas, para que mais pessoas tenham acesso a essa prosperidade, essa oportunidade também de mudar a vida. Vocês viram, a Renata, ela achava que ela não seria capaz sozinha, né? Uma mulher sozinha com 2 filhos. Hoje ela abriu a empresa dela, gente. Ela abriu a loja dela tá gigantesca, ela tá prosperando, comprou malhando, carro. Comprou carro, tá linda. Vocês viram que a linda casa, que ela é. Falou a também. Casa. Gente, é porque ela entendeu que tudo isso já era dela. Ela só acessou, entendeu? Como tudo isso também já é teu. Todos os teus sonhos, Deus não coloca um desejo ardente dentro de nós, na nossa alma, se não é para dar. Aquilo que o Thiago Brunet falou, Deus, se ele te mostrou, é porque ele quer te dar. Esses dias eu recebi um depoimento de uma moça que ela falou assim, ai Mari, passei na frente de uma loja assim super chique, aquelas lojas bem cara, que tá muito longe da minha realidade. Eu imagino que deve ser Chanel, Hermes, Prada, alguma coisa assim. E daí ela falou assim, mas eu um dia eu ainda vou poder comprar nessa loja. Eu fico olhando aquelas coisas lá, daí eu falei, já é tudo teu. Porque se você tem, sabe, se isso queima dentro de você, aquilo que eu falei ontem, se Deus colocou esse gosto requintado dentro de você, já é teu, ele já te deu. O que, que é para Deus, que é dono desse universo inteiro, do ouro e da prata, te dar uma casa, carro, viagens, fazer você prosperar, tua empresa crescer? Deus quer que mais você prospere, você pode, a tua empresa cresça, você vai dar mais emprego para pessoas, são mais famílias que você vai abençoar, né? Quanto mais a gente crescer, mais pessoas a gente pode abençoar, transbordar. Então, Deus se realiza através da tua realização. Tem que cair essa ficha, gente, para vocês poderem acessar isso, né? E essa chave aí da Renata foi poderoso, né? Porque você vê, né? Casa, carro... Empresa própria. Hoje ela é empresária, própria, dona da loja dela e só cresce. Corpo. Né? Porque corpo, alma, espírito. Então, assim, isso tudo é teu também. Isso aí é para você acessar. Vamos para o próximo princípio? Olha, só antes, tem muita gente até falando no chat, mas eu sou dono de casa, tenho outro emprego, é para todo mundo consegue, né? Gente, todo mundo consegue, é dona de casa, tá? Mas que nem eu falei, você tem um dom, tem algo que você gosta de fazer? Hoje, com a internet, não tem limites, gente. Hoje, tipo assim, que nem eu tô em 38 países, a Dedê tá em 300 países também. E a gente tá aqui, porque não tem limites. Então, aquilo que eu dei de exemplo... Você sabe fazer um bolo que é surreal. Ou, tipo, receita fit, que tá super em alta hoje. Eu, tipo, acompanho tudo aquilo ali. Eu quero aprender a fazer, porque eu não sei mal fazer um ovo. E eu quero comer coisas saudáveis, sério. Então,
assim, meu, aquilo que você é bom, aquilo que você sabe fazer, ou você procurar se especializar em algo, sabe? Estudar mais sobre algo que realmente você gosta. Porque aquilo que eu falo, quando você faz aquilo que você ama, é impossível você não ter sucesso. Porque você vai fazer com excelência, né? Faz com excelência e faz o que ama, você vai ensinar a receita de um bolo, você é dona de casa. Mas, gente, você pode ter uma renda extra. Aí você, aquilo que a Dedê falou, a gente fica focado no pouco. Ai, mas só tem. Vou fazer uma live, só tem uma pessoa na live. Mário, eu fiz uma live e só deu uma pessoa. Falei, parabéns, quantas pessoas nunca tiveram coragem de abrir uma live? Você teve coragem. Hoje teve uma pessoa, amanhã vai ter duas. E daqui a pouco tem três. E foi comigo assim, foi com a Dedê, foi É a assim. multiplicação, assim, 2 que vira 4, que vira 8, que vira 16, 32. A Exato, matemática gente. de Deus é assim. A questão, o problema é que as pessoas já querem começar de cima, entendeu? Ah, eu sou dona de casa. Gente, eu acho dona de casa que mais devia ganhar, sabia? Porque, Verdade. meu, ser dona de casa não é brincadeira, não. Não é desafiador, é cuidar de mil coisas ao mesmo tempo. Ah, tá. Aí, Humberto, tá dando feedbacks aqui pra gente. É porque a gente não tá vendo o chat, entendeu? De perguntas que Sim. vocês estão fazendo. Então, assim, dona de casa, gente, você já tem mil e uma capacidade, porque a dona de casa, ela faz mil e uma coisas ao mesmo Verdade. tempo. Não, ela tem que saber administrar a casa, os filhos, não sei o quê, tudo, as finanças, tá? Ela tem que saber administrar tudo. Então, isso já significa que você tem um potencial do caramba. Entendeu? Agora escolhe uma coisa que você gosta e começa a desenvolver essa coisa, entende? Compre um curso na internet, tem curso de Nossa, tudo tem hoje tanto, que sim. você pode fazer da tua casa. Tipo, gente, por exemplo, é de milhas que a Dedê falou. A Dedê falou assim: ah, eu comprei as minhas passagens só com milhas. Dedê, eu não tinha conhecimento de milhas até um tempo atrás. Eu já viajei o mundo, né? Tipo, quase 50 países já. E eu não sabia. Você acredita que por falta de conhecimento aí que Deus fala, o meu povo perece por É falta de verdade. conhecimento. Eu não tinha conhecimento de que tudo que eu uso no meu cartão, as viagens que eu faço, eu posso transformar tudo em milhas, pegar em dinheiro de volta, cashback, Sim. ou fazer compras, né, transformar em compras, ou em milhas para eu viajar. Eu não sabia disso. Apareceu um cara lá no meu Instagram e não sei o quê, falando das milhas, não sei o quê, eu fui lá e comprei o curso. Entendeu? Comprei o curso, tô fazendo curso de milhas. Cara, agora eu tô comprando minhas passagens. Agora, esse mês, tô indo para Orlando, tals, com Sim, milhas. Entendeu? Gente, eu tava deixando tanto dinheiro na mesa por não ter conhecimento. Então, assim, o que que você gosta? O que que desperta em você algo, sabe? Putz, puxa, isso eu gostaria de fazer. E às vezes você nem sabe ainda o que que é. Mas começa agora que você está abrindo a tua mente a partir do Chave Milionária, você vai abrir a tua mente e você vai começar a enxergar oportunidades, né? Eu não sei como é que é, Dedê, tá grávida, né? Mas dizem que, por exemplo, a mulher grávida, quando ela tá grávida, ela só enxerga a mulher grávida na frente. É É assim assim mesmo? mesmo. É a mesma coisa quando você resolve. Tipo assim, você compra um carro. Aí vamos dizer que você nunca via cor vermelha. Você compra um vermelho. Todo Você mundo. só vê o carro. É, porque é o filtro que você tapa. Sim. Então, você que está aí tem que engravidar-se agora dos seus projetos. Inclusive, amanhã a gente vai abrir a turma do Chave Sim. Milionária para você. Então, já começa a engravidar agora dos teus projetos, dos teus sonhos, de como que você quer esse ano 2024. Então. Porque lá, a gente vai continuar essa jornada que a gente está fazendo contigo. Então, você que é dona de casa, ou você que é empreendedora, ou você que, enfim, seja uma profissão seletista, seja Não a importa qual. profissão ou não que você tiver, porque mesmo que você seja dona de casa, tem uma profissão que é Vou. sendo lá. Tanto que no meu cartório, lá na parte de profissão, quando a Sim. pessoa é dona de casa, ela coloca do lá, porque é uma profissão sendo lá. Sim. Como a Mari falou, você organiza tudo, então é uma profissão. Então, seja lá. A tua profissão, se você é homem, se você é mulher, a gente está te dando uma oportunidade agora de você aprender princípios novos, de você trazer uma mentalidade próspera para que você possa alcançar aquilo que você quer. Porque não tem como você alcançar aquilo que você almeja se você não muda a mentalidade. Porque senão você vai até ter as oportunidades, mas você não vai saber aproveitar. Do que Isso. adianta você ter a porta aberta se você não sabe que ela está aberta? O que adianta você ter a chave se você não sabe para qual porta você vai utilizar? Então a gente vai te dar a chave, a gente vai te dar as portas, a gente vai te dar os acessos para que você possa aproveitar isso. Porque quando a gente traz os princípios da prosperidade, um deles é esse: é você aprender a empreender. E o que é empreendedor? Investir em você, né? Investir em você. Então, por exemplo, o povo judeu é o povo mais próspero que existe na humanidade.
E por quê? Porque um dos princípios judaicos é exatamente o empreendedorismo. Tanto que as maiores startups, tudo está lá. E como que... E por que, Andresa, é lá onde está a maior parte das startups? Por que eles são os mais ricos? 11% dos bilionários estão lá. Por que, Andresa? Porque foram quem passaram por mais desafios. E então eles foram perseguidos. Eles praticam isso aqui. Exato. Eles praticam a palavra. Perfeito. Eles colocam em prática. Exatamente. Os princípios. Isso. E porque, ó, eles passaram... perseguido Babilônia, pelo Egito Romano. Então, eles passaram por tantos desafios e eles tiveram que sobreviver. Né? E daí, o que é empreender? Você vai ter essa mentalidade a partir da chave milionária. O que é empreender? É eu ter uma ideia sobre algo e colocar em prática, que é a sabedoria. Então, é você que é dono de casa. Nossa, mas não sabia. Isso que eu tenho de dom. É, arrumar. Vamos dizer que você arruma bem o guarda-roupa dos seus filhos. Nossa, eu consigo ser uma personal style, eu consigo cuidar roupa, né? Eu consigo fazer looks legais, eu consigo arrumar, eu vou ser personal organize. Eu tenho uma amiga que faz isso, tipo, ela ensina como organizar tudo, as casa, coisas. Armário, não sei o que, Olha aí, às vezes a pessoa tá lá e diz assim, nossa, não sabia. Online, ela ganha dinheiro com isso. Então, e às vezes a pessoa tá lá, consegue fazer um curso de alguma coisa, de comida ou de maquiagem. Sim. Então, mas por que eu não fiz até agora? Porque a tua mentalidade não estava aberta para ver isso. E a gente vai estar te dando essa oportunidade de você expandir sua mente para que você possa verdadeiramente realizar o melhor ano até então da tua vida. Porque é possível, gente. Tem até uma aluna aqui, a Alessandra, apareceu aqui na live e falou: sou aluna do Chave Milionária e foi o melhor investimento que fiz na minha vida. Depois do curso, quebrei todas as crenças limitantes que me travaram. Eita, parabéns, Ali. Parabéns, Ali. Que show, gente. E é muito real isso, gente, porque vocês podem olhar para mim e para a Dedê hoje e falar assim, ah, mas elas, né, são bem-sucedidas, não sei o quê. Muita gente me julga pela aparência quando eu vou dar palestra no lugar. O que, que essa Patricinha aí sabe sobre... Aí quando começo a escutar a minha história, o povo chora, entendeu? Tipo, olha para a Dedê, tipo, ah, é tabeliã, advogada, não sei o quê. Para ela é fácil falar. Gente, vocês não sabem o que a gente passou para chegar aqui. Entendeu? Eu tinha uma criança de incapacidade, Dedê, absurda, absurda, gente. Criança de incapacidade de não merecimento, assim, muito grande. Nunca, nunca que eu achava que eu era capaz de ser uma empresária. Ainda mais uma empresária bem-sucedida. Quando eu comecei a entender esses princípios que a gente está passando para eles hoje, aí foi quando eu comecei a escrever. Eu sou uma empresária não tinha empresa nenhuma, não tinha CNPJ, nem sabia o que era. Eu sou uma empresária bem-sucedida, eu sou uma empresária de sucesso, tudo que eu coloco a minha mão prospera. Eu comecei a acessar, eu falei, peraí, Jesus veio para que eu tivesse vida e vida em abundância, e eu não estou acessando essa vida com abundância? Peraí, ele passou tudo para que eu não precisasse passar? Então, tipo, aí quando caiu a minha ficha, que eu comecei a entender, os olhos se abrem, gente, descortina aquilo que a Dedê falou. Tipo, você tá grávida, você só vê mulher grávida. Você quer comprar o carro vermelho, você só vê carro vermelho. Então, quando você começa a despertar para o empreendedorismo, porque a tua vida, você não tem que ficar vendendo a tua vida, sabe, a tua vida, o que a gente tem de mais precioso, lógico, depois de Deus, é a nossa vida, é o nosso tempo. Nem trilhões de dólares vão comprar o segundo que acabou de passar, né? Tem tanta gente que fala, meu Deus, se eu pudesse voltar no tempo, se eu não sei o quê. Não. Então, às vezes, você está numa empresa, trabalhando, sendo infeliz, fazendo aquilo que você não ama, passando a maior parte do teu tempo, da tua vida lá, você está vendendo a tua vida, trocando por dinheiro. Quando você pode, tipo, ter liberdade. Hoje, com a internet, gente, e só vai crescer isso, tá, gente? Só vai crescer. Quem não tiver entender de internet, do digital, vai estar fora. Pouquíssimas empresas vão sobrar porque realmente precisa, entendeu? Até a medicina, médicos robôs, que vão ser muito mais assertivos do que um médico humano, entendeu? Motorista, carro, você não vai precisar mais dirigir. Por quê? Porque o carro, tipo assim, a máquina não vai ter acidente, não vai... Porque tá num nível de desenvolvimento isso, então você tem no celular, gente. Eu viajo o mundo e eu tô trabalhando com um negocinho na minha mão. Tipo, sabe? Então, assim, e Deus foi dando... E depois que você começa, é muito incrível, assim. Porque tu começa um negócio... Meu, é aquele negócio, dá um passo, tuf, sabe? Tipo assim, as coisas começam a se agigantar, você começa a abrir o olho e perceber coisas que você não percebia antes. É impressionante.
assim, que nem a criação do meu perfume, do livro, das outras coisas, de tudo, das outras empresas que foram vindo, assim, do tipo, do tênis, de tudo, gente, tipo, sabe? Nunca, tipo assim, só se eu não tivesse dado o primeiro passo, se a Dedê não tivesse dado o primeiro passo, enfrentar os frios na barriga, é moleza, gente? Não, é desafiador. Só que tem uma frase que eu amo que fala assim: ousadia não é ausência de medo, ousadia é a coragem vencendo o medo. Essa frase, Dedê, me ajudou tanto na vida, tanto. Anotem aí, gente: ousadia não é ausência de medo, ousadia é a coragem vencendo o medo. Eu lembro que quando eu comecei a ser convidada para dar palestras, isso há 20 e poucos anos atrás, gente, eu subia, Dedê, eu falava assim, depois, aquele negócio que você falou, se comprometa, que você deu a tarefinha ali, falou, se comprometa com teu marido, com alguém que você vai fazer, porque que nem aquela frase, quando desistir já não é mais uma opção, o sucesso é inevitável. Então o que eu faço? Eu apronto comigo mesmo, eu falo sim, e daí já não tem mais como voltar atrás, já me comprometi. Então, quando não existe mais a possibilidade de desistir, o sucesso é inevitável. Então, o que eu fazia? Eu falava sim, eu vou, eu aceitava. Depois eu falava, Marinalva, o que você foi fazer? Por que você aceitou? E aquele frio na barriga. Antes de subir no palco, eu tinha náusea, gente, sério. Quando eu ficava muito nervosa, eu de vomitar, entendeu? Tem gente que tem diarreia, tem tudo, o meu é vômito mesmo. Eu sei que é nojento falar, mas é. Então, assim, antes de subir no palco, eu quase vomitava, era náusea, e o coração parecia que ia sair pela boca, parecia que eu ia infartar, e aí eu pegava essa frase, eu falava, ousadia não é ausência de medo, ousadia é coragem vencendo o medo, ousadia não é ausência de timidez, ousadia é coragem vencendo a timidez. Aí eu chegava, e naquela época não tinha aqueles microfoninhos aqui não, que dá pra você disfarçar, né, naquela época era só o microfonão, aqueles assim. Então, se eu segurasse o microfone com a mão só, ia fazer assim, todo mundo ia ver o tanto que eu tava. E daí eu chegava lá, com o nariz empinado, tipo assim, não com arrogância, tá, gente? Nariz empinado é tipo, eu me vestia de palestrante, ia lá, e aí eu segurava com as duas mãos pra ninguém ver que eu tava tremendo, entendeu? E aí, pessoal, não sei o quê, tá, e, gente, hoje, pra eu dar palestra, pra eu falar pra uma pessoa, pra 1 milhão de pessoas, pro estádio cheio, é a mesma coisa. Eu estar conversando com uma pessoa e eu dar palestra para 1 milhão, é a mesma coisa. Mas foi assim? Não. Gente do céu, o medo, os desafios. E se eu cometer uma gafe? Isso não sei o quê. Aí o que eu comecei a fazer? Eu comecei a pintar o pior cenário. Sim. Eu falava, peraí, o que de pior pode acontecer? Pode acontecer de dar um branco, de eu estar falando alguma coisa. E daí todo mundo tem branco. E se eu tropeçar e cair lá? Ué, quem que nunca tropeçou? E eu vou escorregar, faço piada disso. Eu aprendi a fazer piada das minhas gafes. E aí é onde que a gente vai, sabe? Vai avançando, avançando, avançando. Porque, gente, quem que é perfeito? Né? Quem nunca errou, que atira a primeira pedra. Né? É, você foi falando, eu fui lembrando do TEDx. Eu tinha um sonho, gente, que era palestrar no TEDx. Só que o TEDx, quem é palestrante vai saber, quem não é, a gente explica. O TEDx é como se fossem os palestrantes renomeados, enfim, eles convidam, porque você vai trazer ciência, enfim, para o TEDx. Só que o grande desafio do TEDx é esse, é que você tem que trazer ciência, tudo tem que ser comprovado, página, tudo certinho, e você tem 18 minutos para apresentar. E, nossa, quando eu fui convidada, eu disse, meu Deus, eu não acredito, como que eu vou falar em 18 minutos e ainda vou ter que lembrar de tudo que é ciência, a página, o livro e tal. Mas que nem a Mari falou, eu disse, eu vou assim mesmo. Então, eu tive a ousadia. Sim. Então, você que está aqui, é muito interessante você olhar que, na sua vida, todas as vezes que você vai sair de um ponto para outro, isso vai acontecer com você agora na Chave Milionária, você vai sair de uma zona de conforto para um desconforto. Mas é muito bom, é que nem quando você jogava, quando você era mais novo, talvez você jogue ainda, que você, minhas meninas jogam muito, você vai de uma fase para outra. A próxima fase, ela vai ter desafios diferentes. Então você, com tudo que você está aprendendo aqui, com toda a mentalidade que você está expandindo, com tudo que você vai ver no Chave Milionária, com tudo que você vai crescer nesse ano 2024, você vai ver que você vai começar a ir para novos lugares, sentar em novas rodas, ir para outras mesas. E às vezes é desconfortante, porque a mesa que a pessoa vai sentar, às vezes é uma pessoa muito mais próspera. Como eu já te falei, que quando eu entrei na mentoria do Êxito, que estava com Jean-Yves Diniz, um bilionário, Guilherme Bentimol, dono da XP, Apolinário, Polishop, um monte de gente assim que mil vezes financeiramente superiores a mim e com muita experiência na sua área.
Lógico que você fica com frio na barriga, você diz, o que que eu vou entregar? Por exemplo, eu faço parte de um grupo que chama Mercado e Opinião, que são os maiores empresários que você imaginar do Brasil. Dono de aviação, todos os empresários mais importantes, você pensar dono de boticário, enfim, tudo está lá nesse grupo. Quando eu fui convidada para entrar, eu fiz, meu Deus, mas eu sou muito pequena em relação a eles. E daí é tão interessante, Mari, que a Cris Arcangeli, quando ela foi fazer a palestra, ela depois contou pra gente que ela ficou toda inibida, porque ela falou, o que eu vou ensinar para esse povo? Mas, gente, quem tava falando era a Cris Arcangeli. É, você pensa, pô, Cris Arcangeli intimidada, tipo... Exatamente, então assim... Você vê que é natural. É natural sentir assim, só que, como a Mari falou, você vai ousar, você vai fazer mesmo assim. Por quê? Porque... todos nós temos algo a entregar para o outro. Às vezes a gente acha que é muito pequenininho, ou que alguém é muito maior que eu, que você. E você, como vai estar crescendo muito nesse ano que vem, com tudo que você vai aprender na Chave Milionária, você vai ter momentos que você vai dizer assim, meu Deus, como que eu estou nessa mesa? Mas você vai ver que você vai entrar. Por quê? Porque você começou a ser fiel no pouco, você começou a colocar Deus em primeiro lugar, você começou a trazer todos os princípios, você vai aprender tudo que está na chave, porque lá na Chave Milionária, vocês vão ver, vai ter a primeira parte que a gente vai trabalhar, toda a parte do processo de identificação, de crenças, o que está te limitando, aí depois a gente vai trazer planos, então, enfim, a gente vai fazer toda uma estruturação nova da tua mentalidade, vai fazer uma metanoia, e você vai ver que vai ser natural você ir para novas mesas, você frequentar novos lugares, só que você vai se desafiando, você vai, que nem no joguinho, sabe? Só que vai ser divertido. Não é divertido jogar? Passar de fase, passar, né? Passar de fase, não é uma delícia? Eu jogava Mario Bros na minha época. Nossa, eu gostava do não, Mario Bros. Não, eu sou Bros. Da época do Atari, que era eu preto também. E branco. Você também? Oh, meu Deus, a gente tá entregando a idade, Dedê. E você também? Escreve aí, você também. E agora vamos pro sétimo princípio, vamos, né? Lá. Você fala, né? Fala sobre ele? Vamos falar, lá. Então. O sétimo princípio, gente, é a Terra Prometida. O que aconteceu? Deus, né? O povo de Israel era o povo de Deus que estava cativo no Egito. A gente não vai trazer detalhes, aqui, senão a gente vai dar uma aula de teologia e demora. Mas eles estavam cativos como escravos no deserto. E aí Deus falou que ia levar eles para uma terra fértil, para uma terra que emanava leite e mel, uma terra produtiva, não sei o quê, tal, tal, tal. E aí tá, até que eles conseguiram lá sair do Egito. E aí o faraó se arrependeu, antes disso vieram as 10 pragas, né? Porque o faraó não queria liberar, imagina a mão de obra, era 2 milhões e meio de pessoas aproximadamente, de graça, né? Eram escravos, então assim, construir aquelas trecos gigantescos lá, quem foi no Egito já viu, tipo, é surreal, que as pirâmides não tem nem explicação aquilo lá. Aí o faraó se arrependeu de ter deixado e começaram a ir atrás do povo, a hora que eles estavam indo para né, caminho da Terra Prometida. E aí, quando eles olharam, tinha o Mar Vermelho na frente, e eles olharam para trás, vindo todo o exército do faraó atrás, para pegar eles e levar de volta, ou matar quem resistisse. E aí, Moisés falou para Deus, e agora? Tipo, o Senhor falou para eu tirar o povo daqui agora, o que, que eu faço? Não sei o quê. Deus falou, usa o que você tem na mão. Aí ele, colocou, e diga ao povo que marchem. Vou marchar para onde? Eu vou marchar para os inimigos que estão vindo me matar, ou vou marchar para dentro do mar e morrer afogado? Aí que vai a fé, entendeu? Sim. Aí que é a fé. Diga ao povo que marchem, ou seja, atitude. O que é marchar, gente? É ação. Uhum. Ação, entendeu? Aí ele colocou o cajado na água, o povo, o mar se abriu, eles passaram em terra seca, aí a hora que os egípcios chegaram para ir pegar eles, a hora que eles estavam dentro do mar, Deus, puf, fecha o mar, e, enfim, os inimigos. Uhum. E aí eles tinham a terra prometida. Nossa, olha o milagre que eles viveram. Aquilo que a gente falou lá do Pedro, que eles acharam que Jesus era um fantasma. Eles viam milagre todos os dias. Uhum. E às vezes a gente é assim, a gente já superou tanta coisa na nossa vida, a gente já deu conta de tanta coisa que a gente achava que nunca ia conseguir dar conta. E aí quando surge um desafiozinho, a gente... Ai, meu Deus do céu, não sei o quê. O medo é crença no mal, gente. Não, a gente tem que fazer igual o Davi. Peraí, o Deus que me livrou do leão e do urso também vai me livrar desse gigante? E outra coisa, gente, anota aí, o gigante não vem para te destruir, o gigante vem para te promover. É verdade. Fala, o gigante não vem para me destruir, ele vem para me promover. Uhum. Por quê? Se Davi não tivesse destruído aquele gigante, ele nunca teria sido promovido a rei de Israel, o maior rei que já existiu, o mais lembrado, o túmulo mais visitado da terra, e Jesus é da genealogia de Davi, entende? Então, assim, os gigantes que vêm, você que vai escolher.
Você vai deixar o gigante te destruir ou o gigante ser uma promoção para você? Te promover para um reinado muito maior do que aquilo que você está vivendo hoje. Entende? E aí o que, que aconteceu? O povo presenciou esse milagre. Gente, era uma coluna de fogo que ia com eles enquanto eles caminhavam à noite, porque no deserto é frio à noite e um calor absurdo durante o dia. Eu andei tudo lá, o deserto de Sinai, tudo, onde Moisés recebeu os 10 mandamentos, subiu o monte Sinai, pai do céu, trocentas horas caminhando, até amanhecer o dia. E, enfim, eles viram tudo isso. Então, durante a noite, ia a coluna de fogo para aquecê-los. Durante o dia, a nuvem acompanhava eles, eles andavam, a nuvem ia em cima deles, no deserto. Eles tiveram sede, brotava água da rocha para eles beberem. Então, assim, eles estavam presenciando milagre atrás de milagres. Mas aí, eles começaram a murmurar. É porque, não sei o quê, Deus enviava todos os dias o maná do céu para eles se alimentarem. É, mas lá no deserto, lá no Egito, pelo menos, tinha carne, que não sei o quê. Lá tinha cebolinha, salsinha, não sei o que lá. Aí Deus enviou codornizes, então, querem carne, comam carne, entendeu? E eles murmurando, murmurando. Gente, segundo os estudiosos, os teólogos, eu fiz teologia já também. Então, assim, tem gente que fala que é 12 dias, 11 dias, 13 dias, 40 dias. Não importa, que fosse 40 dias no máximo. Se eles tivessem seguido uma trajetória em caminho reto no deserto, em 12 dias ou 11, o máximo que seria 40, em 40 dias eles chegariam nessa terra prometida. Só que por causa da murmuração, da vitimização, eles ficaram andando em círculos e não chegavam na terra prometida. Quando eles chegaram, o Moisés mandou 10 espias irem lá para ver essa terra, que é a terra de Canaã. E aí esses 10 espias foram, olharam, né, a terra, as pessoas que moraram lá, voltaram para dar o relatório para o povo e para Moisés. E eles falaram assim, meu Deus, 8 deles. Meu Deus, nossa, lá eles são gigantes, eles vão nos destruir como se a gente fosse um gafanhoto, que não sei o quê, que não tem como andar lá. E aí Moisés e Josué e Caleb, acho que eles ficaram com vontade de falar, meu, cala a boca, o que, que vocês estão fazendo? Desmotivando o povo, entendeu? E Josué e Caleb, não, se Deus prometeu, Deus falou que já deu pra gente, então é nosso. E aí o que, que acontece? Os outros não entraram na terra prometida, Josué e Caleb e sua descendência que entraram. Entende por quê, gente? A murmuração, uma das coisas que te faz andar em círculo, murmurar, reclamar, nunca reclame. Grave isso, reclamar. O que é clamar? Quando você clama, você está pedindo algo com fervor, né? Eu clamo a Deus, Deus, eu clamo pela cura, sabe, de fulano de tal, eu clamo ao Senhor para que isso, entendeu? Agora, quando você reclama, é como se você estivesse clamando duas vezes com muito mais força para que aquela coisa ruim continue acontecendo. Então, é muito forte, gente. A murmuração te mantém no deserto, te mantém andando em círculos. Você não consegue ver a saída, entendeu? Você não consegue ver as oportunidades todas que estão diante de você, como a Dedê falou, que no Chave Milionária vai começar a abrir assim a tua visão. Tipo, nossa, tem essa oportunidade aqui, tem aqui, você vai ter a oportunidade para escolher nos dedos de como que você vai empreender, entendeu? Mas enquanto você murmura ou se coloca como vítima, os olhos ficam vendados, eles não conseguem enxergar o caminho, tipo, meu, é só ir reto aqui, a terra tá lá, entendeu? Aí... então por causa disso vocês vão ficar 40 anos aqui e não vão entrar na terra prometida. Vitimização de, porque... Gente, se tivesse alguém que poderia se vitimizar da infância que teve, do passado que teve, seria eu. Entendeu? Tipo, porque eu passei um inferno na terra. Não vou trazer detalhes aqui, tem meu testemunho no YouTube aí. Então, assim, não perdoar. Outra coisa que faz você andar em círculo, você não perdoar. Teus pais, principalmente, os teus... porque meu pai devia ter feito isso, porque você fica aí chorando por aquilo que podia... eles deviam ter sido... Tá chorando até hoje, entendeu? Por aquilo que eles deixaram de fazer, e que foi o possível deles, porque aquilo que os nossos pais nos dão é o melhor que eles têm, entendeu? Então, assim, imagina o que eles receberam. Então, enquanto você não perdoa, você tá amarrado, entendeu? Então, assim, você deixa de olhar... para aquilo que eles fizeram, peraí, eles deixaram de fazer isso, não me elogiaram, não me validaram, me criticavam, só isso, só aquilo, mas e as coisas boas que eles fizeram? E outra, eu sobrevivi, eu tô aqui hoje, isso tudo vai me tornar mais forte. Então, assim, de todas as minhas dores, até falei nessa palestra que eu tava esses dias, de todas as minhas dores, o que eu fiz?
eu peguei as minhas dores e tornei elas combustível para fortalecer os meus músculos emocionais e espirituais para eu levantar outras pessoas, para eu me levantar primeiro e aí para eu levantar outras pessoas. E é isso que a gente faz, a gente levanta pessoas ao redor do mundo inteiro, porque a Dedê pegou as dores dela, eu peguei as minhas dores e a gente fez disso combustível. Agora, se a gente tivesse ficado se vitimizando, a gente estava lá no mesmo lugar, né, Dedê? Lá naquela mesma, ó céus, ó vida, ó terra, ó tristeza. É, que nem aquele desenho animado lá, né, que o bichinho fala isso. Gente, então, sabe, é foco naquilo que você quer, não importa o que passou. Mari, mas ainda dói. O perdão, ele não é um sentimento, o perdão é uma decisão. Eu decido perdoar. Senhor, ainda dói, dói sim, mas eu decido perdoar o meu pai, foi o possível dele, eu decido perdoar a minha mãe. E toda vez que a dor vem, você repete. E para outras pessoas também, tá, gente? O perdão é algo que trava. Se você não perdoa, ah, eu não vou perdoar o meu ex porque ele sacaneou, porque ele traiu, porque não sei o quê, e se eu perdoar, ele não vai pagar pelo que fez. Gente, uma coisa tem nada a ver com outra. Você perdoando ou não, ele vai colher aquilo que... Se uma pessoa te fez mal, você perdoando ou não, ela vai colher aquilo que ela plantou. Agora, se você não perdoar, quem está amarrado é você. Quem fica preso é você. Quem não prospera é você. Então, o perdão é outra chave para você prosperar. Você não ter dor, mágoa nenhuma no teu coração. Às vezes leva um tempo, mas toda vez que volta a dor... Fala, Deus, eu decido perdoar fulano de tal. Voltou a dor, Deus, eu decido perdoar. Porque você está liberando palavras, teu cérebro está recebendo esse comando e o teu coração está sendo curado. Enquanto você profetiza o perdão, a cura está acontecendo em você. E aí você está livre, não tem mais cadeias, amarras te prendendo para você subir e prosperar. É, e acrescentando nessa terra prometida, que é o sétimo princípio, anota aí, gente, tudo que a Mari está falando é o sétimo princípio que a gente está te dando, que é a terra prometida. Olha um exemplo prático, gente. Se vocês pegarem os Emirados Árabes, por exemplo, ali é um deserto. Uhum. E foi construído exatamente no deserto. Uma das cidades mais prósperas que você vai ver se você for visitar. Sim, Dubai. Maravilhoso. E daí o que, que você percebe? Antes da construção de Dubai, 30 anos antes, um sheik, Mohammed, onde só existia areia, ele viu o quê? Ele viu uma cidade já. Então é isso que você vai aprender na Chave Milionária, é isso que você vai aprender conosco. É você, hoje talvez, você olha ao seu redor, você vê dívida, você olha ao seu redor, você vê uma falta de compreensão das pessoas que estão do teu lado, você olha ao seu redor, parece que a tua vida não anda, parece que nada muda. Só que, embora... O que você veja é areia, é deserto, e deserto dá calor, deserto, como a Mari falou, deserto, sede. Às vezes, dá sede, angustia. Só que, aonde tem deserto, é lugar de construção. E não é construção de algo pequeno, não, gente. É construção de algo novo, grande, poderoso. Porque quem passa por um deserto está pronto para ir para uma terra prometida. Sim. Yes. Quem passa por um deserto está pronto para ir para um palácio. Anota isso aí, gente. Anota. Comenta no chat. O que, que aconteceu com José? José, ele passou pela escravidão, um deserto grande, escravidão de tudo, ele estava pronto para o palácio. O que aconteceu com o povo de Israel? Passou pelo deserto, quem teve coragem, que foi a descendência de Josué e de Caleb, conseguiu chegar à terra prometida. Então, você que está aqui, você que decidiu estar aqui, porque foi uma questão de decisão. Você poderia estar em qualquer outro lugar, são 10h35 da noite. Você decidiu estar aqui. Se você decidiu estar aqui, é porque você decidiu seguir conosco essa jornada. Porque você, dentro de você, seja sincero. Eu vou ler teu coração agora. Tem algo que queima aí. Tem algo que diz, eu estou vivendo isso, mas eu não nasci para viver isso. Eu sinto que Deus tem mais para mim. E é verdade. Você que sentiu isso. Só você que sentiu isso. No fundo do seu coração, já escreva no comentário. Escreve dizendo, eu senti. É, diz eu senti. Então é para você. Amanhã, o Chave Milionária, que a gente vai abrir as vagas. Amanhã vai ser o dia mais importante, gente. A gente vai trazer todo o programa para você prosperar em 2024. E a gente vai te dar uma grande oportunidade amanhã. Então, só para você que realmente sentiu isso, saiba que é para você. Sim. Porque é como você contou ontem e que a gente sabe, Deus não mostra nada para os filhos no qual ele não queira entregar. Então, olha esse sheik, gente. Onde era areia, ele constrói. Inclusive, lá tem o maior shopping center do mundo, o mais poderoso.
Então, maior prédio do mundo, maior o Burj Khalifa, prédio, mais alto, tem quase um quilômetro alto. De altura o prédio. Exatamente. Tudo é o maior do mundo. Tudo lá. Maior. Mas por quê? Porque um homem, enquanto todos viam areia, viu uma cidade. Uhum. E você vai ter a possibilidade de ter essa visão. Por isso que esse princípio a gente deixou por último, porque ele é um princípio que te faz um religare. Um religar, seja aonde você está, ou seja, você esteja no deserto, ou você diz, não, eu não estou no deserto, mas eu estou num caminho para prosperidade, esteja num canto, ou mesmo na Terra Prometida, para que você possa prosperar ainda mais. Então, a gente deixou de forma proposital ele por último, para que você possa perceber que tem jeito sim, não tem aquela música, né? Tem jeito sim, não. É uma música bem bonita, e tem jeito sim, seja a idade que você tiver, seja a profissão que você está, seja o que for, a condição financeira, o que for. Histórico familiar, histórico ninguém familiar. Nunca prosperou, nunca deu certo, ou você já quebrou várias vezes, tentou abrir várias empresas Sim. e quebrou, agora vai Sim. ser diferente, porque agora Sim. você tem as crenças certas, Sim. você vai construir em cima das crenças certas, como Jesus falou, construir sobre a rocha. Né? E o que, que eles vão aprender com a gente? Que referência... reputação, tudo, você conquista, você não compra. Isso. Então, quando eles chegaram na Terra Prometida, eles conquistaram aqui. Então, vocês vão aprender a conquistar. Porque até então, vocês não foram ensinados a conquistar. Vocês uhum. foram ensinados a ir lá e correr para o fruto. Que a gente ensinou ontem. Uma coisa é a mentalidade de pobreza, outra coisa é de riqueza. A mentalidade de riqueza, assiste a primeira aula para você ver. Ela, você vai ter, querer ter a árvore. E quem tem a mentalidade de pobreza vai querer correr para o fruto, que é para o salário. Então, a gente vai te ensinar a ter esse nível de mentalidade em que você vai conseguir chegar em lugares que talvez você nunca nem sonhou, porque assim como a babá lá do Thiago Brunet, ela nunca nem pensou na possibilidade de ir para Orlando, então ela nem conseguiu se alegrar. Mas a gente vai te dar a oportunidade de você ir para esse lugar, de você acreditar que esse lugar é para você, porque de fato é para você. Você é co-herdeiro com Cristo, você é herdeiro, e você tem um testamento aqui. Mostra para eles, Mari. Quantas promessas, Mari? 7 mil promessas. 7 mil. Sete tá aqui, mil, o testamento. Gente. Como é que você vai acessar se você não tem conhecimento do testamento que já está escrito para você? É a mesma coisa, pensa assim, você tem um tio que é bilionário, que mora lá não sei onde, sabe, do outro lado do mundo, e você é o único parente que ele tem. Ele morre, faz um testamento, vou deixar pro meu sobrinho lá. E aí tá tudo lá, você é um bilionário, tá lá o testamento tudo, mas você nem tem conhecimento desse testamento, nem tinha contato mais com esse tio, então você é um bilionário vivendo uma vida de miséria. É a mesma coisa, gente, você é um bilionário, você é um trilhardário, em todas as áreas da vida, não é só a financeira. E às vezes está vivendo uma vida de escassez em tantas áreas da tua vida que você não precisaria estar vivendo se você acessasse, você vai acessar vai. Aquilo que já é teu por direito legal. É teu, é direito legal. Sim. Então, assim, a gente está muito feliz com todos os depoimentos, a gente está muito feliz com todos os comentários aí que vocês estão escrevendo para a gente está muito feliz de estar juntas aqui em aliança com você, com essa tua nova jornada. A gente sabe o quanto que você se esforçou, quanta lágrima já escorreu dos teus olhos, quantas noites você foi dormir e você ficou virando de um lado para outro na cama, quantas vezes você acordou de manhã cedo sem vontade de trabalhar, quantas das vezes você se desesperou, a gente sabe de tudo isso. E é exatamente por isso que a gente está aqui. É exatamente por esse motivo que a gente decidiu fazer isso. Porque, de verdade, eu e a Mari, a gente não precisaria estar aqui, mas a gente está aqui nossa por vida, missão. Gente, é uma correria. A gente tem nossa Senhora, pense mil e uma. E são a Dede e a Mari, sabe? A Dede acorda, dorme super cedo. 10h40 a Dede aqui. Sim, mas por quê? Porque a gente tem um compromisso com você, com a sua vida. E a gente tem certeza que você vai prosperar. A gente tem certeza que você vai começar um tempo novo. Então já faz assim, você, ó, e diz assim, eu sou vencedor. Eu sou vencedor. Já escreve aí, chave milionária, porque amanhã começa teu tempo novo. E a aula de manhã já é o complemento perfeito, né? Que é o mapa para 2024. Sim. O melhor ano da sua vida, né? Então, o conteúdo isso, fica bonito perguntando o que a gente vai falar amanhã, né? Isso, explica mais. Galera que tá perguntando o que a gente vai falar amanhã. Amanhã a gente vai falar sobre o mapa
de como fazer de 2024 o melhor ano da sua vida. E a gente já começaram a acontecer coisas na vida de pessoas que a gente profetizou, a gente liberou a palavra ontem, que já ia começar a acontecer, a gente já recebeu depoimentos de coisas que já começaram a acontecer, quem assistiu a aula de ontem, entendeu? E já vai começar a acontecer este ano ainda na tua vida. 2024 vai ser o melhor ano da tua vida até então, porque os outros serão ainda melhores. Entende? Se você quer, né? Porque Deus, ele dá oportunidade para todo mundo. Deus deu a terra prometida para todos eles. Quem que entrou? Josué e Caleb. Entende? Então, assim, é para quem quer. Não, eu quero mesmo. Aquilo que a Dede falou, tá ardendo, tá queimando aí dentro de você, no teu coração, essa palavra, esse pensamento, tipo, eu não tô vendo nada, que só tô vendo a areia, igual o Sheik, não tô vendo nada. Mas alguma coisa que dentro de mim me diz que eu nasci para algo grande, me diz que eu posso mais, eu quero viver essas coisas, eu tenho vontade de viver, de experimentar, de, sabe? Então é para você, entendeu? Deus não mostra se ele não quer te dar, gente, é impossível. Deus, ele não é um carrasco. Imagina, ele vai, ó, que lindo, que legal, mas não vou te dar. Gente, pelo amor de Deus, entendeu? Então é para você acessar e investir em você, ter amor próprio. Eu sempre falo, tipo, depois de Deus, você é a pessoa mais importante da tua vida. Porque o que que acontece? Teus filhos crescem, cada um vai para um lado, vai estudar, vai não sei o quê, casa, tem sua família, né? Teu casamento pode durar, tomara, a vida toda pode não durar, entendeu? E você? E aí sobra você. E você vai ter que conviver com você pro resto da tua vida. E aí você tem que ficar dependendo de outras pessoas, entende? Não, tipo assim, eu tô construindo as minhas coisas, eu tô construindo as minhas empresas, as minhas coisas, tudo, não só para mim, para abençoar outras pessoas também, como a Dede também. A gente faz para abençoar outras pessoas também, mas pra gente ter uma vida dos sonhos mesmo, como a gente sabe agora, a gente sabe que nós merecemos, que nós somos merecedoras. Então, gente, não percam a aula de amanhã. Vai ser a aula mais importante, a oportunidade que vocês vão ter de realmente de virar essa chave, desse descortinar, sabe? De vocês começarem a ver as oportunidades que existem para você sair do lugar onde você está e você ir para um lugar de reinado. Como Davi, que fedia a ovelha, estava lá no pasto com as ovelhinhas, entendeu? Marmiteiro, levava marmita para os irmãos, se tornou o maior rei que já existiu. Sabe por que isso, gente? Porque Deus, ele escolhe os improváveis, né, Dede? E eu acho lindo isso em Deus. Deus escolhe os improváveis. A Bíblia fala assim, porque Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias, aquelas que acham que são sábias. Deus escolheu as coisas que não são para confundir aqueles que acham que são, entendeu? Deus escolheu aquilo, tipo, aquele para quem ninguém dá nada, para exaltar, para levantar e para dar um lugar de reinado. Isso é lindo demais, gente. São os improváveis. Então, se você se sente um improvável, é para você mesmo que Deus quer entregar essa unção de reinado. E nós já profetizamos sobre a tua vida, uma unção de reinado, e que 2024 vai ser o ano mais próspero da tua vida até então. Vai ser um ano de virada de chave, vai ser um ano de prosperidade, um ano de abundância, um ano em que as bênçãos vão correr atrás de você, em que o dinheiro vai vir atrás de você de todos os lados, em que ideias novas vão surgir, em que teus olhos espirituais serão abertos, teus ouvidos, a tua mente destravada, todos os cadeados quebrados, as cadeias quebradas, as correntes desfeitas, as crenças limitantes destruídas, e você vai ser uma nova pessoa, porque é isso que Deus tem para a tua vida. E você também faça outra coisa, já comece transbordando. Lembra aquilo que a gente falou na primeira aula? Que quanto mais a gente transborda, mais Deus transborda sobre a nossa vida. Quanto mais a gente dá, o reino de Deus é diferente desse mundinho medíocre que a gente vive aqui. Ai, quanto mais eu reter, mais eu vou ter, né? Eu não vou compartilhar, é só para mim. Não, com Deus é o contrário. Tipo, quanto mais você transborda, mais você recebe. Quanto mais você dá, mais... Que nem a Dede. Essa hora a Dede tá dormindo, não adianta mandar mensagem. Às vezes eu mando mensagem 9h30 da noite pra Dede. Tuf, um risquinho só. Falei, não acredito. Não acredito que já tá dormindo, gente. Tipo, sabe? Ela tá aqui até agora, firme. Tipo, pra trazer isso pra vocês, sabe? A gente tá aqui por isso. Então, assim, acesse. Oportunidade não tem cabelo. Eu vi isso de uma pessoa uma vez. Eu, como assim oportunidade não tem cabelo? Meu, oportunidade passou, não tem cabelo pra você segurar e puxar de volta. Oportunidade passou, já era. Eu guardei isso comigo a vida inteira, Dede. Sério, faz mais de 20 anos que eu escutei essa frase. Oportunidade não tem cabelo. Passou, perdeu. Perdeu o Playboy. Né? Então, assim, transborde.
passe a live de ontem para outras pessoas, compartilha, fala, meu, assista isso aqui. Pessoas que você quer que sejam abençoadas também, que você quer ver prosperando também, sabe? Compartilha com elas, compartilha essa live de hoje, fala, meu, assista, eu sei que é longa, mas assista até o final e você vai ver o quanto você vai ser abençoado, quantas chaves vão virar, vão cair. Eu e a Dedê, gente, a gente paga mentorias, a gente já chegou a pagar mentorias de mais de 100 mil reais, de 100 e poucos mil reais, para isso, para um final de semana, para um sábado e um domingo, tá ali, com bilionários, com tudo, por quê? Mas por que isso, gente? Como que vocês investem isso? Porque é uma palavra, muda, é uma palavra, às vezes é um negócio que foi falado ali, tuf, é a chave que a gente precisava para ir para o próximo nível, entendeu? Então, assim, invista em você. Você, depois de Deus, é a pessoa mais importante da tua vida. Você vai ter que ficar com você o resto da tua vida. Então, você tem que investir em todas as áreas, saúde, corpo, malhar. Não só por estética, mas para você envelhecer com saúde, não ter osteoporose, não precisar andar numa cadeira de roda, que alguém te limpe, te dê banho, que não sei o quê. Não, é em todas as áreas. É. Quando Deus ele faz a gente prosperar, é em todas as áreas. Aquilo que a Dedê falou, uma área, ela foi fazer cursos para quê? Para saber como lidar com as filhas, né? Um filho nasce e não vem com um manual de instrução. Então, ela foi fazer, o que, que aconteceu? Isso respingou, foi para todas as áreas da vida dela. Entendeu? Então é isso que vai acontecer na tua vida. Então transborde, compartilhe com outras pessoas, fala, meu, assista até o final. É longo, mas assista. Quanto tempo as pessoas passam em bobeira, né? Vendo Instagram ali, horas e horas e horas, vendo só bobeira que não vai agregar valor nenhum, vendo dancinha em TikTok, não sei o quê, e continua na mesma vida de escassez, de miséria. Entende? Porque, meu, não, eu vou investir naquilo que vai me fazer crescer. Eu sou a pessoa mais importante da minha vida depois de Deus. Então é em mim, eu sou o maior investimento. E Salomão fala em Provérbios, ele fala, use tudo que você possui, tudo que você pode para adquirir conhecimento e sabedoria, porque é uma mente liberta dos pensamentos de escassez e crenças limitantes que vão te levar para o reinado. Entendeu, gente? É verdade. E assim, acrescentando isso que a Mari falou, é tão real, gente. Eu já paguei mentoria muito mais de 100 mil. E quando Deus começou a trazer muitos bilionários, eu nunca nem imaginei que eu ia ser amiga de um bilionário, nunca. Mas eu comecei a achar muito estranho, Mari, de ser amiga de vários mesmo. Por exemplo, Giovanni da Mundial é amigo meu. Tava com a Aninha, a esposa dele, semana passada. É, o da Boticário, o Arthur. É, o Janguier. O Janguier é amigo íntimo. Inclusive, o clipe que eu fiz, que vocês vão ver, foi lá, ele cedeu o avião dele para fazer o clipe, que tinha uma cena no clipe. O Carlos Luiz, de amigo. Então, assim... Chegou uma hora, o dono do Graac, do Jari, o Sérgio Amoroso, então, chegou uma hora que Deus começou a me trazer um monte de pessoas muito próximas, com a mentalidade muito abundante, e que eu nunca imaginei sentar nessas mesas e acessar. Então, às vezes hoje, para ti, está muito longe sentar na mesa de um milionário ou de alguém que está prosperando muito. Só que quando você começa a mudar a tua mentalidade... naturalmente as coisas começam a acontecer e você começa a se sentir merecedor. Aquela crença que a Mari falou que ela tinha de incapacidade, eu tinha muito, tanto que eu escrevi o livro Tô Nem Aí, o que falam sobre mim não é problema meu. Por quê? Porque eu tinha essa crença de incapacidade, falta de merecimento. O que os outros vão dizer? O que os outros vão dizer se eu fracassar? Quem sou eu nessa mesa? E quando você começa a acessar a tua real identidade, você começa a conhecer os princípios, exercitar, colocar em prática, as coisas na tua vida começam a mudar. Então, inclusive, quando a Mari estava falando, até anotei aqui a parte da filiação. Ela falou assim que você... foi bem antes, foi numa das tuas falas, tu falou assim que nós somos filhos adotivos e a gente tem muito mais cuidado, às vezes, né? Tipo, é lógico, o filho dos outros vai em casa, quando as filhas das minhas amigas vão em casa... Eu fico muito mais preocupada, porque as minhas eu já tenho ali, elas já sabem as coisas, eu já tenho minha confiança com minhas meninas. Mas quando é amiguinha delas, eu tomo cuidado. Então imagina, você é filho adotivo de Deus. Deus deu o filho dele, o único filho, para te salvar. Então olha como que Deus cuida de você. O fato de você estar aqui hoje é porque ele cuida de ti. O fato de você estar aqui hoje é porque ele tem uma promessa para ti. O fato de você estar aqui hoje é porque você está debaixo de uma palavra. Então, ouça bem, compartilha tudo que você teve de conhecimento aqui, escreve, faz que nem a gente recebeu, né? Muitos depoimentos e fomos mencionados, eu até repostei alguns.
de pessoas que escreveram e filmaram todas as anotações. Muito Então, legal. compartilha nos teus stories, compartilha nas tuas redes, compartilha com o teu familiar. Quem é o primo que você gosta? Quem é o amigo que você gosta? Fala isso para as pessoas. Você precisa falar o que você aprendeu nesses dias. Você precisa falar da aula que vai ter amanhã, que vai ser a mais importante, vai te dar um planejamento para 2024. Uhum. Imagine você exatamente no dia 6 de dezembro, a primeira semana, a primeira quarta-feira do mês de dezembro, você ter exatamente um cronograma dos teus planos para 2024. Gente, isso é sobrenatural. Então, amanhã você precisa estar aqui, mas você não pode estar sozinho. Você tem que chamar pelo menos 3 pessoas que você gosta, 3 pessoas que são especiais. Por quê? Porque quando você faz essa jornada junto com outras pessoas que estão junto, que são teus amigos, você fica mais forte. É que nem isso. Eu e a Mari. É. Não é verdade? A gente fica mais forte. Você lembra daquela passagem de Moisés, que de um lado está Arão, segurando e do outro lado está Ur? Exatamente. Enquanto ele tem os braços assim segurados pelos amigos, ele ganha do exército. E ele só consegue ganhar porque ele tem os dois, porque ele não ia conseguir sozinho ficar sustentar, né, o braço dele. Então, você trazendo essas pessoas vai ficar melhor para ti. Sim. E tudo que você vai aprender vai fazer você prosperar e todos que estão à tua volta. Então, vem amanhã. Eu sei que você já é vencedor. Você já, o que você já aprendeu, eu sei que já está, assim, você já deve estar dizendo assim, meu Deus, se tudo que eu aprendi até agora é tanta coisa, imagina. E é só um pouquinho, tiquinho do que nem é 10%. Chave milionária. É verdade. Outra coisa que me veio agora, Dede, para eles tomarem muito cuidado com os sabotadores invisíveis. Ah, e um deles é, tipo assim, isso não é para mim, isso não vai dar certo, isso é só mais um curso de internet, isso não sei o quê. Então vai vir aquela vozinha, aquele diálogo interno, que é um sabotador. Para quê? Para que você permaneça sempre no mesmo lugar. Já tem o nosso cérebro, que ele luta. Sempre que você vai fazer algo novo, existe uma batalha, tanto cerebral quanto no mundo espiritual, para que você não saia daquele lugar, sabe? Para que você fique na zona de conforto, que na verdade não tem nada de confortável. A zona só leva o nome, zona de conforto, que não existe nada de confortável. Então, cuidado com os sabotadores, pode ser um diálogo interno, uma voz que você vai ouvir, pensamentos, ou pode ser até de pessoas que vão vir para querer jogar um balde de água fria em você. Entendeu? Por isso que a Dede falou, traga mais pessoas, é importante porque essas pessoas estando do teu lado, por exemplo, elas vão, sabe, uma vai motivar a outra, não vamos, a gente pode, a gente consegue. E Jesus fala assim, quando ele mandou os discípulos, ele enviou de dois em dois. Quando ele fala, que ele fala, não é bom que o homem esteja só. Salomão fala assim, é melhor serem dois do que um, porque quando um cai, o outro levanta o seu companheiro. E se você está cercado de pessoas com a mentalidade rasa, que a gente fala o cérebro de ervilha, tipo, eles eles não vão querer que você cresça, entendeu? É mais fácil te puxar para baixo. Então convida, quem quer prosperar com você, gente, eu tive que deixar muita gente para trás. Eu que tentei trazer comigo, vamos, você também pode. Não quiseram, ok, tchau, eu não vou ficar aí, eu vou subir. E a minha subida incomodou muita gente, mas infelizmente, para ir para esse próximo nível, para ir para esse reinado, talvez ele venha acompanhado de muitas despedidas. E aí você vai ver quem é teu amigo de verdade, quem não é. Porque um amigo sempre vai querer te ver prosperar. Quem não é amigo vai querer te ver ali na zona de conforto, porque à medida que você cresce, ele vendo que ele não cresceu, ele está entrando em contato com o fracasso dele, entendeu? Por isso que incomoda tanto. Mas esquece isso, vai para cima e vai para o próximo, e você tem um reinado pela frente. Você é filho legítimo, herdeiro de Deus. Tem 7.000 promessas te esperando, é só você acessar. Certo? Uau. Vamos encerrar aqui? Vamos encerrar. Salva de palma para vocês aí. Parabéns, gente. Parabéns por vocês estarem aqui até agora. Eu admiro muito, gente. Hoje é terça-feira. Sabe, ó, quase 11 da noite, você tá aqui investindo em você. Isso é sabedoria. Você tá investindo na pessoa mais importante que tem na sua vida, depois de Deus, que é você. Parabéns. Você podia estar fazendo qualquer outra besteira, mas você tá aqui adquirindo conhecimento e sabedoria para você avançar. Por isso que o teu ano de 2024 vai ser o melhor da tua vida até então. Certo? Então, beijo, gente. Fiquem beijo, com Deus. Gente, e até amanhã, amanhã, às 20 horas. Já anota para vocês anota, não esquecerem. Anota, YouTube, Marinalva Calegário. A principal aula, gente. Não percam, tá bom? Beijo. Fiquem com Deus. Ô, meus amores, desculpa.